Essa é a Arena MRV, a Arena do Galo, como o Brasil nos chama. Ela é a arena mais moderna e tecnológica do país e foi feita para receber você, atleticano, com todo o conforto. A Arena MRV é a casa de 9 milhões de torcedores apaixonados pelo time que mais cresce no Brasil. Arena MRV, a casa do Galo. Uma paixão cada vez mais nacional. Acabou isso aqui, é Galo, pô! Olá, muito boa tarde! Domingão e domingão de clássico aqui na Galo TV. É tarde de Galo e Cruzeiro, semifinal do Campeonato Mineiro Sub-20. As duas equipes fazendo hoje o primeiro jogo dessa semifinal, clássico, jogo quente. E a Galo TV te mostra a partir de agora, ao vivo, exclusivo e com imagens, viu? Bola rolando a partir das 4 horas e a Galo TV já chega com superaquecimento, um super pré-jogo dessa decisão semifinal Galo e Cruzeiro. Ao meu lado, o comentarista da tarde, João Pedro Viegas. Fala, Viegas, boa tarde. Fala, Gustavo, meu narrador, boa tarde pra você, boa tarde pra massa atleticana que já está conectada na Galo TV na tarde desse domingo. Faz calor aqui no Sesc Venda Nova, Carolzinha daqui a pouco vai falar pra gente como é que tá a sensação térmica lá embaixo. Por aqui tamo tranquilo, né, Gustavo? Na cabine, vamos acompanhar o jogo aqui de cima. Mas massa, você que já está conectada, deixe o like no nosso vídeo, se inscreva na Galo TV e ative as notificações, porque assim você vai ficar sabendo de tudo o que acontece na Galo TV, incluindo a transmissão de hoje. Gustavo falou bem, com imagens, você vai acompanhar com exclusividade todos os detalhes dessa partida. É o Galinho buscando aí seu caminho para a final do Campeonato Mineiro Sub-20, e é clássico, contra o Cruzeiro. Quem tem mais informações lá de baixo é ela, Carol Teixeira. Boa tarde, Carol, seja bem-vinda à transmissão. Daqui a pouquinho, então, a Carol chega aqui pra conversar com a gente. Duas equipes que vem fazendo um bom campeonato, né? O Atlético, que na primeira fase teve apenas uma derrota. O Cruzeiro, pro outro lado, apenas duas derrotas no Campeonato Mineiro, né? Nas quartas de final, o Galo passou pelo Boston City, venceu o segundo jogo, né? Empatou o primeiro. E o Cruzeiro eliminou o Betim. As duas equipes também passando aí pelas quartas de final. E hoje chegam à semifinal do Campeonato Mineiro. E é muito importante chegar até a decisão do Mineiro, né? Porque os finalistas do estadual garantem vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Daqui a pouquinho a Carol chega para participar com a gente ao vivo aqui na Galo TV. E a gente agora então vai rodar imagens recuperadas, né, da chegada do time, o time que já está aqui no Sesc Venda Nova. A delegação atleticana chegou por volta de uma hora atrás e já, primeiro vestiário. Olha, imagens do vestiário atleticano, né, o vestiário do Atlético, né, a rouparia já montando tudo ali no vestiário do Galo. A camisa aí, Galo hoje vai de preto e branco, camisa tradicional para esse jogo. E aí, expectativa, claro, de um grande jogo, vale vaga, né? É o jogo de ida da decisão da semifinal da Copa do Campeonato Mineiro. Primeiro jogo, jogo de ida, jogo da volta na semana que vem. E aí, imagens recuperadas do vestiário. E é muito importante, né, o Viegas, esses jogos já decisivos das categorias de base, né? Hoje, logo um clássico e um clássico decisivo. Exatamente, Gustavo, já dá aquele sentimento para os jogadores da base da importância desses confrontos que exigem também, além da preparação psicológica, também já a preparação técnica mesmo, né? São jogos que a partir das categorias que vão subindo, né? Hoje nós estamos aqui com o Sub-20, mas também a partir já do Sub-17 e até mesmo no Sub-15, os atletas já vão tendo essa maldade do jogo, porque o talento já vai aflorando mais, né, Gustavo? Os atletas vão se aprimorando nas categorias, então os jogos, eles já são mais difíceis. A gente tem revelações aí de atletas com menos de 20 anos que já atuam no futebol profissional, que disputam aí Copa Libertadores, e também isso é um fator que possibilita
mais disputa dentro do campo. Então, assim, um clássico para um jogador sub-20, ele é uma visibilidade muito grande. Os campeonatos de base, eles já são ali bastante observados, né? Na categoria sub-20, certamente a Copinha é o que mais traz esse destaque, mas o clássico local também, ele tem toda a sua importância. E a gente está acompanhando agora as imagens da chegada do nosso elenco, né? Depois do vestiário, estão rodando aí as imagens do elenco chegando aqui agora no Sesc Venda Nova. São imagens recuperadas da Galo TV, o time já chegou já tem um tempinho, inclusive os goleiros já estão fazendo o trabalho de aquecimento, daqui a pouquinho vocês vão acompanhar essas imagens, mas aí os crias da base indo para o vestiário, né? O clássico aqui no Estádio das Alterosas, na região norte de Belo Horizonte. Muito bem, a gente acompanha então a chegada da delegação atleticana, né? Como eu disse, há cerca de uma hora atrás, a delegação atleticana já no Sesc Venda Nova. O Galo, que tem apenas uma derrota na competição, fez uma primeira fase com 42 gols marcados em apenas 14 jogos, né? Um ataque que funciona bastante. São 10 vitórias, 3 empates e uma derrota na primeira fase, e aí juntando as quartas de final, né, a campanha geral do Atlético, 16 jogos, 11 vitórias, 4 empates e 1 derrota. Nas quartas de final, primeiro jogo contra o Boston City, 0-0 em Manhuaçu. E aqui no Sesc Venda Nova, o Galo venceu por 1-0 e eliminou o Boston City e chegou então até a semifinal para enfrentar então o Cruzeiro. O Cruzeiro que eliminou, como eu disse, o Betim na última fase, né, na fase de quartas de final do Campeonato Mineiro. Imagens recuperadas aí da chegada da delegação, e eu vou chamar atenção para um cara que está subindo agora ali, ó, Alisson Santana. Já adianto de antemão para vocês, daqui a pouquinho tem escalação. A galera, o sub-20, vai com a tropa de choque em peso. Vem aí Cadu, vem Alisson, Isaac, Paulo Vitor e Zep no banco de reservas. Jogadores que vem chamando a atenção esse ano, vem treinando no time profissional do Atlético, sendo relacionado. Tem o Rômulo também. E hoje vai entrar em campo hoje contra a equipe do Cruzeiro. E tá aí, ó, no centro do seu vídeo, Alisson Santana, jogador que tem chamado, né, tem chamado atenção muito dos torcedores. Muito bem, acompanhamos então a chegada da delegação atleticana aqui no Sesc Venda Nova. E agora sim, a Carol Teixeira acho que já tá no gramado. Daqui a pouquinho a Carol chega para conversar com o Eduardo Oliveira. Mas ô Viegas, a tropa de choque atleticana hoje em peso, hein? Isaac, Paulo Vitor, Cadu, Alisson, Izep, todo mundo vem aí. Exatamente, Gustavo, você bem adiantou, não? São atletas que têm presença no elenco profissional do Atlético, inclusive estavam relacionados para o jogo de ontem na Arena MRV contra o Botafogo, vitória do Galo por 1-0, tivemos vários crias aí da base participando dessa relação dos atletas, né? Não chegaram a entrar em campo, mas fizeram parte do elenco selecionado ali pelo técnico Filipão, que é do futebol profissional. E você bem disse, esses atletas, né, já fazem parte ali do grupo que treina diariamente na cidade do Galo com os atletas do futebol profissional. É o que eu vinha falando há pouco, né? São atletas que já são exigidos num nível técnico, num nível físico e também na parte psicológica, já mais novos, que é o caso desses atletas como o Alisson, o Cadu, o Isaac, o Paulo Vitor, melhor dizendo, o Rômulo, o Vitor Gabriel, o Vitinho, também é atleta de seleção brasileira, né? Vários aqui têm convocações para a seleção brasileira, então eles já vão se acostumando com esse ambiente mais competitivo. Mas é muito bacana isso, que a gente tem esses atletas, né, participando. O Alisson, que era destaque aqui na base, foi bem acompanhado pela torcida aí, torcida que apoiou quando subiu para o futebol profissional. Ele foi relacionado inclusive para jogos da Libertadores e do Brasileirão deste ano, já estreou pelo campeonato profissional, né, pela categoria profissional, melhor dizendo, em 2023, um jogo que foi no Mineirão ainda, antes da gente inaugurar a Arena MRV. Então, são atletas que vão tendo essas oportunidades, mas hoje a gente entende a opção do técnico Eduardo Oliveira para trazer justamente essa tropa de choque. E aí a gente tem um destaque também do Matheus Izep, não podemos negar, né? Tá sendo um destaque grande na base, grande parte dos torcedores que já eu vou passar no chat aqui também para poder cumprimentar. O Izep chama atenção
principalmente pelas atuações que tem feito, né? No último jogo aqui no Sesc contra o Internacional, o Izep marcou 2 gols, o Galinho sub-17 não conseguiu a classificação, mas ainda assim saiu daqui com a vitória. Izep marcou um golaço de falta, né? E é um atleta que está se mostrando muito versátil, bom finalizador, bom cobrador de faltas, que participa ativamente das jogadas. Então a opção do técnico Eduardo Oliveira é: queremos a classificação, queremos fazer o primeiro resultado, queremos abrir a vantagem para o segundo jogo, né? Lembrando, né, Gustavo, temos o segundo jogo no próximo fim de semana e é na casa do adversário, provavelmente também, que também quer essa classificação, né? Apesar de tudo, o Cruzeiro conseguiu a primeira fase ficar na liderança do campeonato. Então é um time que está buscando também o seu caminho para a final. Um jogo hoje que promete ser desafiador para o Galo, porque vamos enfrentar o líder da competição. E, de toda forma, é isso que eu estava falando, né? O técnico Eduardo Oliveira traz ali todas as peças que ele pode ter à disposição, inclusive buscando de outras categorias. Então, os meninos não atuaram ontem contra o Botafogo? Não tem problema, não. Hoje, domingo, vamos jogar, então. Vamos pra cima. Inclusive, daqui a pouquinho a gente vai mostrar a escalação. Já teremos aí essas peças que a gente vinha comentando, né, Gustavo? Exatamente. Já, já, a escalação do Atlético. E também, já, já, vamos passar pra vocês, né, todo o chaveamento dessa semifinal do Campeonato Mineiro. Mas, antes disso, vamos destacar alguns jogadores que vão entrar em campo hoje. A gente tá falando muito de Alisson, Alisson, Cadu, Paulo Vitor, Rômulo, mas também tem jogador do Sub-20 que tem pedido passagem, né? Inclusive já teve chance no time profissional no ano passado. Ele é o Ian. Vamos colocar alguns números dele aí, né? O Ian, que sempre é um destaque das categorias de base. Olha só, Ian, um raio-x dele nos últimos 2 anos no Atlético. Em 2022, ele foi artilheiro do time Sub-20, com 11 gols. Em 2021, ele foi artilheiro do time Sub-17 com 21 gols. O Ian, que em 2022 pôde estrear no time profissional contra o São Paulo, né, no jogo no Morumbi, um jogo difícil, o técnico Cuca colocou o Ian para jogo. Inclusive, temos alguns gols para mostrar aí do Ian. O Ian, que em 2023... é o vice-artilheiro do Galo na temporada, atrás do Isaac. Temos alguns gols para mostrar, né? Esse jogo aí contra o Atlético de Três Corações. Olha o golaço que ele vai fazer, o Viegas. Olha, ele tirou, bateu de fora. Um golaço. O Galo venceu por 8-0 esse jogo. O Ian fazendo 2 gols contra o Atlético de Três Corações. É um jogador que tem personalidade e tem recurso. Estamos vendo aí na tela. É, uma frieza, uma qualidade técnica também que a gente pode observar, né? O Ian, como você vinha falando, né, Gustavo? Ele já foi relacionado também pelo futebol profissional, então é um atleta que também se mostra muito versátil, é uma referência para os companheiros lá na frente, e a gente vê que ele tem a qualidade de finalização mesmo, né? De fora da área também, dentro da área ele se mostra muito oportunista para poder finalizar, e finaliza com categoria, com confiança. Então é um atleta que, sem dúvida, para o técnico Eduardo Oliveira, pode ser uma chave, uma peça hoje que pode ser o diferencial para a gente sair daqui com a vitória. E tem recurso, também bate pênalti, né? Também bate pênalti, bate bem o pênalti aí nesse jogo que foi contra o Flamengo pelo Brasileirão Sub-20. Ian, vice-artilheiro da temporada. E um outro jogador que também tem chamado muita atenção, inclusive do técnico Luiz Felipe Scolari, Felipão, que chegou a elogiar ele nas últimas entrevistas coletivas, vem treinando nas últimas semanas no time profissional, é o Isaac. O Isaac, né, que chegou a jogar esse ano pelo time profissional, né, quando o técnico Eduardo Cudê ainda treinava o time profissional do Galo. Com o Felipão, ele perdeu um pouquinho de espaço, mas vem recuperando. Tanto é que ele é artilheiro esse ano do time Sub-20. São 23 jogos, 19 gols, 3 assistências, 10 passes para finalizações. E, olha só, em roubadas de bola, ele roubou 22 roubadas de bola. É também um jogador que vem chamando a atenção. Artilheiro do Galo na temporada, artilheiro do Galo no Campeonato Mineiro. Isaac é o nome dele, João Pedro Viegas. Exatamente. Parece que a Carolzinha chamou agora. Carol, seja bem-vinda à transmissão, então. Boa tarde para você.
Boa tarde, Viegas. Boa tarde, Gustavo Gomes. Ótima tarde também, massa atleticana. Muito calor, viu, gente? Aqui no Sesc Venda Nova, um sol para cada um, 30 graus por aqui. Nesse que é o primeiro jogo da semifinal do Campeonato Mineiro Sub-20. E o Galinho, para chegar até a semifinal, primeiramente, como vocês já mencionaram, passou pelo Boston City, ainda pelas quartas de final. E nessa temporada, de um modo geral, o Galinho também tem ótimos números. São 30 jogos, 19 vitórias, 6 empates e 5 derrotas, o que dá aí um total de 70% de aproveitamento. E o artilheiro do Galinho nessa temporada é o Isaac, com 11 gols, por isso, de olho nele. Daqui a pouquinho, eu volto para falar com o técnico Eduardo Oliveira sobre a expectativa para esse clássico aqui no Sesc Venda Nova. Valeu, Carol. Daqui a pouco, então, microfone aberto para o técnico Eduardo Oliveira, técnico do time Sub-20 do Atlético. Vamos, então, passar o chaveamento dessa semifinal, semifinais, né, do Campeonato Mineiro. O nosso jogo aqui, Galo e Cruzeiro, mas também temos uma outra semifinal, né, América e Coimbra. Olha só, na sexta-feira, aqui mesmo no Sesc Venda Nova, o Coimbra venceu o América por 1-0. E nosso jogo aqui, às 4 horas, a bola rolando, Galo e Cruzeiro. No domingo, ou melhor, no sábado que vem, no dia 24, os jogos da volta. O Coimbra recebendo em Contagem o América Mineiro às 9 horas da manhã. E o jogo na Toca da Raposa, Cruzeiro e Galo, jogo da volta às 3 horas da tarde. Essas são as semifinais do Campeonato Mineiro. Só os times bons, hein, Viegas? É, exatamente, reflete o equilíbrio do Campeonato Mineiro, né? A gente tem, por várias temporadas consecutivas, chegando o Cruzeiro, Atlético e América nas semifinais, né? E consequentemente, definem a final do campeonato, mostra a qualidade técnica e o equilíbrio dessas equipes no cenário mineiro. Coimbra está correndo por fora aí, está tentando chegar, mas a gente vê a disparidade, a diferença das equipes, né? Também pelo investimento, pela visibilidade dos times disponíveis. A gente pode até acompanhar, né? O Atlético venceu por 8-0 a equipe de Três Corações. Então, é legal, né? Porque pode aproximar também os jogadores dessas categorias de base para as equipes profissionais, isso possibilita também a maior revelação dos atletas para as próximas categorias. É o que a gente vinha comentando aqui da quantidade de atletas que estão já treinando no futebol profissional. Gustavo, aproveitando que eu estou com o microfone aberto, vamos já passar pelo chat aqui, ó. A gente tem quase 1000 pessoas acompanhando a nossa transmissão. Vamos deixar o like aí, massa. Você tá vendo a arte aí na sua tela, ó. Estamos rumo aos 613.000 inscritos no canal da Galo TV. Então a sua participação, o seu like no nosso vídeo e a sua inscrição no nosso canal é muito importante para que esse conteúdo chegue a mais pessoas, mais torcedores atleticanos, inclusive torcedores do rival também. Todo mundo é bem-vindo para se inscrever aqui na Galo TV. Estamos rumo aos 613.000 inscritos, que a gente sabe que o Galo é uma paixão cada vez mais nacional. Então, você vai se inscrevendo e vai participando aqui no chat também, ó. O pessoal tá participando aqui com a gente, ó, perguntando, o Odair já tá falando, ó, vai pra cima deles, Galo. Pessoal perguntando que horas que é o jogo. É daqui 10 minutos, ó, daqui é 10 minutos, 4 horas da tarde, começa o clássico aqui no Sesc Venda Nova, estádio das Alterosas, na região norte de Belo Horizonte, partida às 16 horas dessa semifinal do Campeonato Mineiro Sub-20. Esse é o primeiro jogo da semifinal, jogo de ida, que você acompanha com exclusividade aqui na Galo TV. Gusta, vamos de escalação já já? Vamos já já de escalação, mas antes eu vou falar do manto da massa. Tá na tela aí, ó. Importantíssimo. Manto da fé, manto da massa, manto da sua paixão. Vocês que têm habilidades aí no desenho, né, habilidades gráficas, acesse o site mantodamassa.com.br e envie o seu desenho. Mas calma que temos regras, viu? O desenho tem que fazer referência à defesa histórica do Vitor Goleiro, ocorrida lá no dia 30 de maio de 2013, né, nas quartas de final da Libertadores, né? O Galo que conquistou a Libertadores naquele ano, né? Todo mundo sabe. Então bora participar. Vocês aí de casa têm até o dia 22 de setembro, mais conhecido como até a próxima sexta-feira, para enviar os seus desenhos, e aí vai ter uma votação popular para eleger o novo manto da massa, manto da fé, manto da massa, manto da sua paixão. Vou aproveitar também
para falar do QR Code que está na tela aí, ó. QR Code do Galo na Veia. É só você apontar a câmera do seu celular para o QR Code e se tornar Galo na Veia, gente. O Galo na Veia oferece a vocês aí, ó, desconto na compra de ingressos, prioridade na compra de ingressos e ainda concorrer a experiências exclusivas no Clube Atlético Mineiro, como, por exemplo, conhecer a cidade do Galo. Então, bora apontar a câmera do seu celular para o QR Code e se tornar Galo na Veia, loucura na veia. Tem que ser Galo na Veia, né, Viegas? Certamente. Torcedor Galo na Veia concorre a esses benefícios exclusivos, como você falou agora, Gustavo. Então acessa aí o QR Code. E eu vou passar de novo aqui no chat, porque tem uma pergunta aqui do Abílio de Paula, que ele tá falando assim, ó. Quem pode ir aí ver o jogo? Todo mundo, meu caro. Você que tá comentando aí, ó. Sai de casa, vem aqui pro SESC Venda Nova se você mora aqui perto, né? A gente entende, Belo Horizonte é uma cidade com várias regiões aí. Às vezes a pessoa mora um pouquinho longe. Eu mesmo, Gustavo, moro do outro lado da cidade, mas estou aqui no SESC Venda Nova. Então, se você mora aqui perto, levanta aí do sofá, vem aqui pro SESC, vem apoiar o Galinho. A gente já tem torcedores, inclusive, tem um pessoal de torcida organizada, Movimento 105 está marcando presença aqui no SESC. O pessoal está ali se abrigando um pouquinho do sol, que, como disse a Carol, está bem forte, está ali numa área do SESC que tem uma sombra, mas vários torcedores atleticanos já estão aqui hoje para justamente dar esse apoio pro Galinho. Então, vem para cá, ó, cola aqui no SESC Venda Nova, que 4 horas da tarde a bola rola. Se você sair de casa agora e mora aqui perto, ainda consegue pegar o primeiro tempo, mas chega pro segundo também. O importante é a sua presença aqui apoiando o Galinho, Gustavo. Muito bem, times vão entrando em campo, melhor, os reservas vão entrando em campo nesse momento. A equipe do Cruzeiro, o banco de reservas do Cruzeiro também vai entrando em campo, né? O time do Cruzeiro também. Já o Eduardo Oliveira, técnico do Galo, vai passar pela Carol e vai bater um papo com a Galo TV. Enquanto isso, vamos conhecer quem vai entrar em campo. Olha ele vindo aí. Já a gente coloca a escalação, porque o Eduardo Oliveira tá chegando ali para conversar com a Carol. Trio de arbitragem também subindo. Semifinal, jogo de ida, Campeonato Mineiro. Daqui a pouquinho a escalação. E aí vocês vão ver a tropa de choque atleticana inteira em campo, os reservas, conhecer os jogadores que vão entrar em campo daqui a pouquinho por esse jogo de ida da semifinal do Campeonato Mineiro. O Eduardo Oliveira tá chegando ali com a Carol. Carol, assim que tiver tudo ok, é só chamar Eduardo Oliveira, técnico do Galo, falando daqui a pouquinho aqui na Galo TV. Ô Gustavo, pode ser agora? Oi. Claro, você que manda. Então vamos lá com o técnico agora, Eduardo Oliveira, do Sub-20. Eduardo, um jogo hoje, um clássico estadual contra o Cruzeiro, um jogo importantíssimo, e uma vitória hoje dá mais tranquilidade pro segundo jogo na Toca da Raposa, né? Boa tarde, é valorizar, né? A possibilidade de jogar um clássico, semifinal de Mineiro, importante para que a gente possa consolidar muita coisa que esses jogadores vêm fazendo, valorizar o trabalho individual de cada um deles e que a gente possa fazer coletivamente um belo jogo. Mais uma coisa, Eduardo, que a gente estava abordando no nosso pré-jogo, muitos jogadores que estão hoje no Sub-20 estavam até relacionados ontem na equipe profissional. Muito legal também essa integração entre as categorias de base e equipe profissional, né? Eu acredito que isso é uma filosofia do Galo, né? Uma filosofia que o profissional vem fomentando conosco, eu valorizo muito isso, é o jogador poder vivenciar diversos ambientes e que ele possa representar muito bem na equipe que ele tiver tendo a oportunidade de jogar. Obrigada, Eduardo, bom jogo para você. Tá então o técnico Eduardo Oliveira que chegou em junho do ano passado e tem bons números pelo Galo, viu? São 56 jogos, 34 vitórias, 15 empates e apenas 9 derrotas. O técnico Eduardo Oliveira que vem tendo bons números aí com a camisa atleticana. E por falar em camisa atleticana, você acompanha imagens ao vivo, nada escapa das lentes da Galo TV. Você acompanha imagens ao vivo do time atleticano subindo para o gramado aqui do SESC Venda Nova, jogo de ida da semifinal do Campeonato Mineiro Sub-20. E como eu disse no início da transmissão, é muito importante chegar até a final do Mineiro. Não só pelo título, obviamente, né? Mas também os finalistas do estadual garantem vaga na decisão. Ou melhor, garantem vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Então, bora de escalação. Vamos conhecer os jogadores que vão pintar no gramado aí. Vocês estão acompanhando imagens ao vivo, né, deles subindo para o campo de jogo. Tá ali o Caio Ribas, capitão do Galo. E vamos então confirmar as duas escalações. Vamos de Galo e Cruzeiro. Jogadores que vão, os 11 titulares, os reservas também do Eduardo Oliveira. E quando a gente vê, vamos esperar, né? Vamos com calma, vamos esperar os jogadores subirem para o gramado para aí sim colocar na tela a escalação
do Galinho e também do Cruzeiro. Vamos começar pelo Galo. O técnico Eduardo Oliveira escala os 11 titulares do Atlético Mineiro para esse jogo assim, ó. No gol, Gabriel Átila, número 1, 2, Vitor Gabriel, convocado, hein, para a Seleção Brasileira Sub-17, já falamos mais disso. 3, Rômulo, 4, Renan, 5, Paulo Vitor, 6, Léo Santos, 7, Cadu, o capitão Caio Ribas, número 8, 9, o artilheiro da temporada, Isaac, 10, Ian e 11, Alisson Santana. No banco de reservas, 12, Diego, 13, Kaique, 14, Vitor Graziani, 15, Júlio César, 16, Alexandre Lopes, 17, João Rafael, 18, Izep, 19, Jadson, 20, Caio Maia, 11, ou melhor, 21, Adirson, 23, Berê e 25, o venezuelano Leandro Rodrigues. A tropa de choque em peso, em Viegas? Exatamente, o Eduardo Oliveira traz aí um 4-3-3 para o jogo de hoje com essas peças que a gente vinha falando aqui no pré-jogo, né, Gustavo? Atletas que estavam relacionados para o jogo de ontem começam jogando hoje, são atletas de bastante qualidade, tanto que já estão na equipe profissional. O Eduardo Oliveira puxa todas as peças que a categoria permite para esse jogo, justamente para construir o resultado nessa primeira partida. A gente sabe da importância, né, do primeiro resultado, ainda mais que o segundo jogo vai ser na casa do adversário. Então o Eduardo Oliveira traz essas peças. O destaque que a gente já fez, né, para o Isaac, para o Ian e também Alisson Santana, que vão ali dialogar bastante nessa última parte do campo ali, né, para poder construir e finalizar as jogadas. São jogadores de muita qualidade que finalizam muito bem. E respondendo às dúvidas de vários dos nossos torcedores que estão no chat também, Matheus Izep, que é da categoria sub-17, foi puxado aí pelo Eduardo Oliveira, justamente pelo destaque que tem tendo na categoria 17 hoje. Começa como reserva no sub-20, mas ao longo da partida nada impede que ele possa entrar e atuar pela camisa alvinegra na categoria sub-20. E o Filipão falou ontem na coletiva: para jogar comigo tem que passar pelo sub-20. Bora então no Cruzeiro conferir os 11 titulares do rival do Cruzeiro. Cruzeiro que hoje o vai a campo escalado pelo técnico Fernando Seabra. Vamos conferir os 11 titulares do Cruzeiro. A garotada do rival do Cruzeiro, o Cruzeiro também já escalado, Fernando Seabra, técnico do Cruzeiro, que comandou o time nesse ano, né, o time profissional nesse ano, né, enquanto a diretoria cruzeirense buscava um treinador após a demissão do Pepa. Chegou a comandar o jogo entre Cruzeiro e Bragantino, né, um empate 0-0 no Mineirão. O Fernando Seabra, técnico do Sub-20, era técnico naquela ocasião, naquela oportunidade, o Fernando Seabra, que escalou o Cruzeiro. Já já a escalação do Cruzeiro, também já já a arbitragem para vocês, para ficar tudo bonitinho, tudo limpinho, enquanto a gente acompanha na tela aí, ó, os últimos preparativos, o aquecimento do time do Galo em campo, fazendo ali um trabalho de finalização. Os goleiros Gabriel Átila e Diego ali se reservam no gol. Tá ali o Léo Santos no destaque, o zagueiro também Renan. A gente vai passeando aqui pelo Sesc Venda Nova. Você vai acompanhando, tá aí o Isaac na tela, hein? Artilheiro da temporada, olho nele, a Carol falou pra gente. O Isaac que tem 19 gols na temporada, 11 gols no estadual, artilheiro Isaac. Ele que tá a 2 gols do vice-artilheiro do campeonato, que é o Carlos Miguel do Coimbra. E a bola rola daqui a pouquinho aqui na Galo TV. Bola rolando às 4 horas, é o primeiro jogo dessa semifinal do Campeonato Mineiro, jogo de ida, jogo da volta na semana que vem, no domingo da semana que vem, no dia 24, na Toca da Raposa. Primeiro jogo hoje aqui no Sesc Venda Nova. Isso porque o Cruzeiro fez melhor campanha, ficou na primeira colocação, ficou apenas 2 pontos à frente do Atlético, que foi quarto colocado na oportunidade da fase classificatória. Bola rolando já já, últimos preparativos no campo. Clássico ao vivo, clássico exclusivo, clássico com imagens aqui na Galo TV, você acompanhando de forma exclusiva esse grande jogo Galo e Cruzeiro, semifinal, jogo da ida, Campeonato Mineiro ao vivo aqui na Galo TV. Ô, Augusta, vamos passar aí a escalação do Cruzeiro, a gente vai sem arte mesmo? A gente passa rapidinho aqui o time adversário.
É o seguinte, ó, vai assim escalado pelo Fernando Seabra. Vai com Otávio, Dorival, Pedrão, que é o capitão, Juan Santos, Ítalo Isaac, Japa, Robert, Henrique, Guimeira, Vitinho e João Pedro, meu xará, inclusive. Ó. Atenção, Gustavo, para o Japa, Guimeira e também o Fernando. O Fernando está começando no banco hoje, mas são jogadores de... É, ponto de atenção, tem o artilheiro do campeonato, que é esse Fernando também, está começando na reserva hoje, mas é um time que vem numa formação diferente, já é um 4-4-2, né? Tem dois atacantes lá na frente, no momento que começa o jogo, né, Gustavo? Eu vou falando ao longo da transmissão, mas toca aí por enquanto. O árbitro Rafael Monstein Araújo Alves autoriza, vamos juntos! A partir de agora, bola rolando, começou a semifinal, o jogo de ida. Os primeiros 90 minutos dessa decisão, vale vaga na decisão do Campeonato Mineiro. Tem clássico ao vivo e exclusivo aqui na Galo TV. Bola rolando pra Galo e Cruzeiro e você acompanhando junto com a gente. Você é o nosso convidado. E olha, participe com a gente, hein? Mande a sua mensagem. João Pedro Viegas tá aqui de olho no nosso chat. Vai participar, vai ler as mensagens de vocês aí de casa participando. Domingão à tarde, aquele horário clássico de futebol, domingo, 4 horas. Vamos juntos, vamos nessa. Cruzeiro já começa no campo de ataque. A bola na linha de fundo com Japa. Faz o cruzamento, a bola viajando, afasta ali o Rômulo. A sobra do Cruzeiro, Dorival. Dorival toca para trás pro Pedrão. Marcação ali do Isaac, Pedrão abre na ponta, chama aqui o Dorival. Olha o Ian, dois em cima dele. A bola acaba saindo, é arremesso para a equipe do Atlético. Reinicinho de jogos, primeiros movimentos, primeiros toques na bola desse primeiro tempo de, por enquanto, tá sendo 0-0 Galo e Cruzeiro. Ô Gustavo, passando aqui também a arbitragem, quem comanda o jogo de hoje é o Rafael Nunes, tem Alves, auxiliado por Gabriel Luiz Santos, Pablo José Martins e o quarto árbitro é o Matheus Dovalli. Todo o quarteto de arbitragem aqui de Minas Gerais. Enquanto o Viegas falava, teve uma falta ali no Isaac, falta no canto esquerdo do campo de ataque do Atlético e falta quando o Alisson Santana está em campo, é com ele mesmo. Vai lá o Alisson Santana para a cobrança, ótima chance para colocar a bola na grande área do goleiro Otávio do Cruzeiro. É o início de jogo, você acompanhando aqui na Galo TV. Os grandalhões atleticanos estão lá dentro da grande área. Tá lá o Rômulo, o Renan, o Cadu, o Paulo Vitor. Tá todo mundo lá dentro. Vem bola na área do Cruzeiro. Vai pra cobrança o Alisson. Joga lá dentro o Alisson. A bola foi viajando, afasta a zaga do Cruzeiro. A sobra com o Henrique no meio. Bobeada do Cruzeiro, Pedrão afasta. A sobra com o Alisson. Aqui no campo de defesa, domina o Alisson. Alisson conduz, tem um Vitinho ali para jogar. Prefere jogar atrás com Gabriel Átila. Gabriel Átila, né, com passagens por seleções de base. Goleiro titular do Sub-20 do Atlético. Renan fez o passe para frente, a bola viajou muito forte. Acaba saindo lateral para a equipe do Cruzeiro. Duas equipes que chegam para esse jogo, né, com uma invencibilidade bacana. Para vocês verem clássicos, as coisas se equilibram, né? Mas são duas equipes que vêm fazendo uma boa temporada. Tanto é que não perdem há 7 jogos. São 7 jogos sem perder do Galo. A última derrota foi lá no dia 8 de julho. E o Cruzeiro também há 7 jogos sem perder. Lembrando também que o Cruzeiro, além do Mineiro, disputa a Copa do Brasil da categoria. Bola com o Henrique. Domina com o João Pedro. Faz o passe, Paulo Vitor afasta, último toque do Léo Santos, lateral para a equipe do Cruzeiro. Vai lá o Dorival para a cobrança. Joga curtinho, toca de cabeça, Renan manda para cima. Ítalo, Isaac com Isaac. A disputa no meio de campo, caiu ali o Isaac, o juiz não mandou seguir, sobra com o Henrique. Ítalo, Isaac do Galo recupera. Isaac... Limpa a jogada, faz o passe na ponta, bola pro Alisson, condição legal dele, vai na grande área, Alisson na linha de fundo, adiantou demais, saiu o Otávio e fica com a bola. Ítalo, Isaac não vai rolar, né? Então vamos de Ítalo e Isaac, senão vai ser uma confusão toda hora. E o curioso é que o Ítalo, Isaac dele é com 2 As, assim como o Isaac do Galo, a forma de escrever é idêntica. E aí vamos de Isaac e Ítalo, e aí sim, fica sem nenhuma confusão. Caio Ribas coloca para lateral para a equipe do Cruzeiro.
Vai lá o Dorival para a cobrança. Inicinho de jogo clássico para você que está chegando agora. Sejam muito bem-vindos. Semifinal, hein, gente? É decisão. Jogo da ida da semifinal do Mineiro. João Pedro abriu na ponta. A bola para o Robert na linha de fundo. Robert encara a marcação do Vitinho. Robert na grande área ainda. O Robert para cima do Vitinho na linha de fundo. Aí o último toque. Marcado no impedimento, né? Marcado no impedimento do ataque do Cruzeiro. Posse de bola para o Atlético com Gabriel Átila. E o Carol, eu percebo que o Eduardo Oliveira tá de um lado para o outro até agora. Até saiu da área técnica, tá agitado aí o comandante atleticano. Tá agitado, Gustavo, passando algumas orientações nesse momento para o lateral esquerdo, o Léo aqui, para passar algumas orientações para o Rômulo e também para o Renan em relação ao posicionamento da defesa e também para explorar o lado esquerdo do Cruzeiro. Todos os detalhes, está de olho na beira do gramado, a repórter Carol Teixeira. Último toque foi do Japa, lateral para a equipe atleticana, lateral para o Galo. Vai lá o Vitor Gabriel para a cobrança. Vitor Gabriel fez o passe, achou ali o Cadu. Bola para o Isaac na linha de fundo, bateu para o gol. Foi travado, é escanteio para a equipe atleticana. Primeiro escanteio do jogo na marca dos 5 minutinhos. O Galinho que vai chegando. Agora tem mais uma chance de colocar a bola na área do Otávio. Mais uma chance do jogo aéreo. E por isso, Paulo Vitor, Rômulo, Renan, os grandalhões atleticanos na grande área. É escanteio para o Atlético. 6 minutinhos. Só tá começando o clássico. Vai lá o Alisson para a cobrança. Tô falando. Bola parada com ele. Cobrou curtinho. Ian. Bola para o Alisson. Cruzamento na grande área. A bola foi viajando. Afasta de lá o João Pedro. Sobra com o Léo Santos. Dividiu o Léo Santos com o Robert. A sobra ali com o Guimeira, que agora briga ali com o Ian. A posse de bola é do Galo aqui com Vitor Gabriel Vitinho, lateral direito, convocado para a seleção sub-17, hein? Convocado para a seleção sub-17, o Vitinho, o Zep também está no banco, o Pedro Cobra, convocados. Bola lançada, muito forte, vai saindo. Jogadores, esses que eu falei agora, né, foram convocados, né? E vão ficar à disposição da seleção brasileira para dois amistosos, né? Contra o Canadá e os Estados Unidos, né? Preparação para o Mundial da categoria. Merecida convocação, né, o Viegas, tanto do Izep como do Pedro Cobra, do Sub-17, o Vitor Gabriel do Sub-20, jogadores que vêm chamando a atenção esse ano. Exatamente, Gustavo. Eu ia até comentar sobre a questão do Vitinho, né, do Vitor Gabriel. Ele já havia sido convocado em outras oportunidades. É convocado novamente para defender a seleção nesses amistosos que vão rolar ainda. E a convocação também do Pedro Cobra, que é um excelente goleiro, e também do Matheus Izep, que está no banco hoje. Esses dois da categoria sub-17 também vão integrar aí o elenco da seleção brasileira. O Vitinho, inclusive, ficou muito feliz com essa convocação, naturalmente, né? Mas ele comemorou bastante, né? Sempre teve esse sonho de ter a participação na seleção brasileira. Aí, Gustavo, enquanto o Cruzeiro vai fazer o ataque aí. Olha o Robert no meio de campo, briga ali pelo Ian e vai embora o Cadu. Cadu, daqui a pouquinho o Vegas completa. O Atlético vai armando o contra-ataque com Cadu. Cadu ajeita, cabeça erguida, pedala, vai pra cima da marcação, vai pra linha de fundo lá o Cadu. Vai sozinho e aí o Dorival coloca pra lateral. Viegas. Só pra finalizar então, ele falou justamente de cada, como é uma adrenalina diferente cada convocação, né? Como eu disse, ele já foi convocado em outras oportunidades, mas merecida a convocação do Vitor Gabriel, ou Vitinho, pra quem preferir chamar ele dessa forma. A seleção sub-17, como eu disse, disputa no final desse mês, dia 26, dois amistosos, né, contra Estados Unidos e Canadá, preparação para o Mundial da categoria em novembro. E olha o Alisson, vai o Alisson, pedalou, fez o cruzamento na grande área, sobra com Isaac no peito, bate pro gol, pegou meio mascado na bola, ela vai pela linha de fundo. Detalhe, só para matar o assunto dessa convocação, foi a primeira convocação do Matheus Izep, comemorou bastante também nas redes sociais, a primeira convocação de Matheus Izep, destaque do Brasileirão Sub-17, tá no banco hoje, quando a gente revê a finalização do Isaac, ele pegou meio mascado, o domínio foi bonito, finalização não saiu legal do Isaac. Olha o Cruzeiro, saída errada de bola, o Cadu, ou melhor, o Paulo Vitor foi pressionar, a bola acaba saindo, é tiro de meta pra equipe do Cruzeiro nesse inicinho de jogo, 9 minutos
da primeira etapa, enquanto a gente vê o Eduardo Oliveira, só porque a câmera apontou para ele, ele deu uma acalmada, mas ele tá agitadíssimo ali na beira do campo. Gustavo. Oi. Inclusive, ele tá cobrando muito. Vai lá, Gustavo. Vai lá o João Pedro agora. Já informação com a Carol Teixeira. João Pedro na grande área, cruzamento, bola com Gabriel Átila. Vai lá, Carol. O Eduardo Oliveira, Gustavo, estava cobrando agora há pouco uma rápida recomposição da defesa. Assim que sai do ataque, ele está cobrando que seus defensores voltem logo e se recomponha no melhor posicionamento ali, para que não haja um contra-ataque do Cruzeiro. Léo Santos. Bola no meio para o Caio Ribas. Esse é o Paulo Vitor, abre o jogo, chama lá o Cadu. Cadu domina, é aquele jogador com técnica, né, que joga com cabeça erguida. Meio campista o Cadu. Lá vai ele, Cadu faz o passe pro Isaac. Isaac deixou pro Alisson, abre o jogo, que passa do Alisson, hein? Pro Ian. Dominou o Ian, vai pro X1, Ian na linha de fundo, entra na grande área, faz o cruzamento, a bola viajou, sobra com o Isaac na grande área, ainda o Isaac limpa a jogada, vai, traz por dentro o Isaac, último toque foi da marcação do Cruzeiro, é escanteio para a equipe atleticana. Escanteio para o Galo, lá o Alisson para a cobrança. Alisson! E o Eduardo Oliveira, vocês ouviram no fundo, né? Deu orientação pro Ian cobrar essa aí. Quem vai pra cobrança agora é o Ian. Aos 11 minutinhos, início de jogo, vai pra bola Ian. No detalhe. Ataca, Ribas! Autorizado. Vai pra bola aí o Ian. Olha o cruzamento pra grande área. Toque de cabeça na trave! Paulo Vitor! Pegou o elevador, foi lá em cima, deu um toque de cabeça. A bola bateu no travessão do goleiro Otávio de novo. A Galo TV te mostra. Olha o cruzamento aí, ó, do Ian. Foi lá em cima, o Paulo Vitor cabeceou. Explodiu no travessão, quase, quase o primeiro do Galinho. Quase, quase o primeiro do Galo. Aos 11 minutos no jogo aéreo, o Eduardo Oliveira pediu pro Ian. O Ian ouviu, cobrou, jogou na cabeça do Paulo Vitor, a bola bate na trave, a primeira grande chance do jogo, Viegas. Grande chance do jogo, Gustavo, como você disse, eu já senti que o Atlético já teve mais oportunidades, mas a mais concreta de fato foi essa, a gente teve no lance passado, né, o Isaac finalizando para fora, mas essa realmente é a grande chance do jogo até agora, é o que eu falei no começo, né? A gente tem um movimento muito grande de Alisson, Ian e o Isaac lá na frente, que vão dando essas oportunidades para o Galo, e na bola parada a gente tem esses jogadores com estatura mais elevada que podem finalizar de cabeça. Um grande lance, uma pena que essa bola do Paulo Vitor não foi para dentro do gol, certamente o lance de maior perigo até aqui. Afasta a zaga do Cruzeiro. Bola na trave. Toque de cabeça do Paulo Vitor. Paulo Vitor que também já teve chance no time profissional esse ano, né? Fez a sua estreia contra o Cuiabá em maio pelo Brasileirão Profissional, né? Obviamente, naquela goleada por 4-0. Ele que veio do Boston City. Chegou esse ano na equipe do Galo. Aí o passe não foi legal ali do próprio Paulo Vitor pro Ian. Lateral para a equipe do Cruzeiro. Uma curiosidade, né, do Paulo Vitor é que ele se destacou como zagueiro no Boston City e agora joga como volante e ele disse que prefere jogar mesmo no, na volância. Ele que, né, Viegas, é figurinha carimbada nos treinamentos do time profissional. Você que acompanha de perto, todo dia ele tá lá no, treinando, né, conjunto com o Felipão. Não só nos treinamentos, Gustavo, também nas viagens. O Paulo Vitor já fez algumas viagens com o elenco profissional para jogos importantes desse campeonato, dos campeonatos que o Atlético disputou em 2023, agora disputa apenas o Campeonato Brasileiro, mas esteve relacionado já em algumas oportunidades. É um dos destaques, tem sido bastante utilizado nos treinamentos pelo Luiz Felipe Scolari, assim como outras peças do elenco que a gente destacou mais cedo. É sempre bom frisar isso, né, que estamos jogando aqui hoje com várias peças que integram o elenco profissional diariamente lá na cidade do Galo. Sem dúvidas, Paulo Vitor é um desses. E é falta para o Henrique fazer a cobrança. Cruzamento, sai do gol! Átila dá um soco na bola e acabou sofrendo a falta também. Falta para a equipe do Atlético.
E essa voz ao fundo aí, né, Carol, é de um cara que a torcida do Galo conhece muito bem. Pra galera que não acompanha tanto as categorias de base, a comissão técnica do Galo tem um personagem que é ídolo da massa atleticana, né? Isso mesmo, Gustavo. O Léo Silva, nosso eterno ídolo, né, muito experiente, é o auxiliar técnico da equipe sub-20, consegue passar então toda a sua experiência, tudo que sabe de futebol para essa garotada que está começando. Léo Silva, campeão. Olha a canetinha agora do Ian ali, hein? Com a categoria. Lá vai o Léo Santos, inverte o jogo, joga na ponta aqui com o Vitor Gabriel. Deixou para o Alisson. Lá vai o Atlético, o Alisson. Encara a marcação, ele gosta desse drible, ele pedala o Alisson. Toca no meio para o Paulo Vitor. Paulo Vitor para o Alisson. Devolve para trás com o Renan. Abre aqui com o Léo Santos. Léo Santos deixa ali para o Ian. Ian vai para a linha de fundo, marcação do Dorival. Dorival toma a frente, dá um chutão, buscando ali o João Pedro. Agora a falta do Renan. Léo Silva, né, como a gente estava falando agora, campeão da Libertadores 2013, fez aquele gol que levou, né, a decisão contra o Olímpia para os pênaltis, fez um gol, inclusive, nas penalidades máximas contra o Olímpia e hoje integra a comissão técnica do Eduardo Oliveira. Vai seguindo o caminho aí, né, dos treinadores, por enquanto, como auxiliar técnicos, mas certamente ele almeja o cargo de treinador aí no futuro. Tá começando agora a sua carreira. Tá na tela aí, ó. Léo Silva e toda a comissão técnica ali do Atlético. E agora a bola vai chegando lá para o Otávio. Bola no meio com o Henrique. Esse é o Dorival. Dorival chegou na marcação ali. O Cadu roubou na bola. Roubou na bola. Segue o jogo. Lá vai o Cadu. Faz o passe para o Isaac. Isaac por dentro, deixou para o Alisson. Alisson tira da marcação, fez o passe, foi travado ali pelo Ítalo. Olha a sobra com o Léo Santos, abre na ponta, boa bola para o Ian. Na linha de fundo, Ian, cruzamento, a bola viajou. Pedrão, tiro de cabeça. A bola sobra com o Ian. Ian para o Cadu. Cadu dominou, bateu para o gol. A bola vai saindo, vai pela linha de fundo, finalização ali do Cadu. Mas, ô Viegas, eu tô gostando aí dessa galera, hein? Cadu, Alisson, Ian, muita movimentação, hein? Exatamente, Gustavo. Na marca aí dos 16 minutos, né? Mais uma chance. Você tá acompanhando no replay aí agora a finalização do nosso camisa 7. O Cadu, é justamente isso, essa mesma visão que eu tive do jogo. Tem muita movimentação dessas peças que estão lá na frente, né? Nesse lance mesmo anterior, olha o vacilo do Cruzeiro, Gustavo. Bola no meio pro Paulo Vitor, deixou pro Alisson na grande área, Alisson na grande área, e aí? Reclamou que foi empurrado. Reclamou que foi empurrado, Eduardo Oliveira também ficou na bronca, segue o jogo. Paulo Vitor na linha de fundo, cruzamento, afasta ali o Otávio. Isaac também agora reclamou de novo. E agora a bola vai com o Cruzeiro. Reclamou bastante, né, o Carol? Eduardo ali no lance com o Alisson. Reclamou, na verdade, nos dois lances, viu, Gustavo? No primeiro lance com o Alisson e no segundo ali com o Isaac. O Alisson, né, o Gustavo, reclamou que foi calçado ali na hora da finalização e agora o Isaac também reclamou de um puxão ali na área. Eu, sinceramente, achei lance normal de jogo. Bola pro Alisson, abre o jogo, boa bola pro Ian. Ian na grande área, encara a marcação, deixa pro Léo Santos cruzar, muita bola, passa! Pelo Cadu. Na chegada aqui na ponta esquerda. Os dois estão se entendendo, hein? Ian, Léo Santos, a bola cruzada pelo Léo e passa pelo Cadu. Passou também pelo Isaac, vai saindo como lateral para a equipe do Cruzeiro. É o Galo que vai gostando do jogo, vai criando chances de gols nessa primeira metade. Olha só, Ian pro Léo, a bola passou pelo Cadu. Passou também pelo Isaac. O Cadu tentou uma letra ali, quase consegue empurrar para o fundo do gol, Viegas. É isso, Gustavo. O Atlético imprime um volume de jogo maior do que o Cruzeiro nessa primeira etapa, nesses primeiros momentos, tanto que criou as oportunidades de maior perigo no jogo até agora. Tô gostando justamente desse quarteto que tá lá na frente, orquestrando isso tudo, né? Alisson, Ian, Isaac e o Cadu também, que tá vindo aí pelo meio, na verdade, lá na frente, né? Integrando, né? O Alisson, que tá mais... o Ian, ele
ele tá mais. Ele começa a construir a jogada aqui no meio, mas ele tem muita liberdade pra ir pelas pontas também. Eu falava no lance anterior, o Ian ficou sobrando sozinho aqui na lateral do Cruzeiro. Se a bola tivesse ido pra ele, era mais uma jogada construída como essa, né? O Galo gosta de recuperar a bola no meio-campo, ali na defesa, e faz a ligação muito rápida com os jogadores que estão mais abertos. O Ian tá aberto aqui pela esquerda e também é acionado pela direita lá o Alisson. E a gente tem o Isaac, que vem pelo meio aqui, mas ele tem também essa liberdade para transitar nos espaços do campo. E ele é um jogador que dá combate, que se movimenta bastante, que aparece atrás da marcação. O Atlético tem um maior volume de jogo, já se aproximou do gol várias vezes. Por enquanto, né, o Cruzeiro ele teve aqui, pelo que eu notei, duas chances de perigo, né, na cobrança de uma falta, mas o Gabriel Átila foi superior nas duas participações. E a gente tem esse volume maior do Galo que o Cruzeiro sente, né? Já está em observação pelo técnico Fernando Seabra justamente esses espaços que o Atlético está conseguindo explorar. O Ian, estou gostando bastante da partida dele, do Ian, e principalmente também do Isaac, justamente por essa movimentação, por essa construção. O Ian está sobrando demais aqui pela esquerda. Ele pode ser explorado pelo meio campo do Galo, a bola pode passar por ele, porque é de lá que tem construído as principais jogadas, né? Nesse último lance, na finalização do Cadu, a bola começou a jogada aqui por esse canto que o Ian tá participando, então acho que a jogada pode ser mais por esse lado aqui. E o Cruzeiro vem chegando, toque do Paulo Vitor, deixou ali pro Gabriel Átila, ficou tranquilo com a bola ali, o Gabriel Átila, e vai começar a construção ali. Enquanto o Viegas falava, né, vocês acompanharam de novo aí aqueles possíveis dois pênaltis, né, reclamados pelo Atlético, mas tô com o Viegas, segue o jogo, lance normal. Bola pro Alisson. Alisson e Japa, hein? O Japa acho que vai sonhar com o Alisson hoje. Tá com muita dificuldade ali. Lateral da equipe do Cruzeiro. Lateral esquerdo do Cruzeiro. O Japa, camisa número 6. O relógio na tela da Galo TV marca 21 minutos. Primeiro tempo, por enquanto, nada de gol. 0-0, hein? Mas já teve bola na trave do Atlético. Bola passando perto, vai criando, vai gostando do jogo o Galo. Bola com Dorival. Esse aí é o João Pedro. Paulo Vitor, no pé de ferro, recupera pro Atlético. Léo Santos. Vai pra cima o Léo Santos. Marcação ali do Cruzeiro, do Ítalo. Último toque foi do Léo, lateral para a equipe do Cruzeiro. Ô Gustavo, e um detalhe também é que o Eduardo Oliveira, ele conseguiu identificar uma situação que estava ocorrendo aqui pelo lado direito da defesa do Atlético. O camisa 11 do Cruzeiro, o João Pedro, e também o Guimeira, né, que são os atacantes da equipe cruzeirense, estavam sobrando muito na grande área, estavam sobrando aqui na construção das jogadas. Tanto que nos dois primeiros lances do jogo, logo aos dois minutos, um minuto e pouco de jogo, o Cruzeiro teve uma chegada perigosa com esses jogadores. O Guimeira estava ali praticamente sozinho, sem marcação na área. O Eduardo cobrou isso, foi visível. Eu vi aqui da frente ele cobrando justamente esse posicionamento, que foi corrigido justamente também pela antecipação que o Paulo Vitor está fazendo aqui nessa metade, esse lado aqui do campo. Então ele consegue fazer essa interceptação que inicia as jogadas aí, ó. E o Ian já consegue fazer justamente essa pressão. O Cruzeiro sofre na saída de bola, o Galo tá fazendo a marcação mais alta, talvez, né, provavelmente pelo esquema tático diferente, ele tem um volume maior para chegar lá na frente e pressiona o Cruzeiro logo na sua saída de bola. Agora, por exemplo, a gente observa, o Cruzeiro tava todo no seu campo de defesa e o Galo com pelo menos 6 atletas lá na frente. Agora vem um contra-ataque do Cruzeiro. Henrique abre pro Dorival. Dorival faz o passo no meio pro Henrique. Léo Santos rasga. Entrega ali pro Ian. Marcação do Pedrão com falta. Falta pra equipe do Atlético. Ali no meio de campo. Não, deu falta do Cruzeiro. Falta para o Cruzeiro. A falta foi do Ian em cima do Pedrão, já cobrado. Dorival. Dorival abre na ponta aqui pro João Pedro. João Pedro para o Guimeira. E ao fundo a reclamação daquela falta ali, né? Falta esquisita, né? Até o Eduardo ficou sem entender. Tá questionando ali o quarto árbitro, né, Carol? O Viegas, tanto o Eduardo quanto o Léo Silva ficaram sem entender. Pra eles e pra gente também aqui embaixo, foi falta, na verdade, pro Galo, né? Pois é, o quarto árbitro agora, inclusive, tá conversando. Olha a finalização aí do João Pedro. A bola vai pela linha de fundo. O quarto árbitro, Matheus do Vale Ramon. Tava batendo um papo ali com o Léo Silva, né? Falando, explicando também a marcação
do senhor Rafael Monstai, árbitro do jogo. Sai jogando o Galo com o Rômulo. Esse aí é o Vitor Gabriel. Deixou para o Alisson. Não consegue fazer o domínio. A bola acaba saindo. O lateral para a equipe do Cruzeiro. Hoje o Galo tem um desfalque importante na sua defesa. O Daniel Borges. Ele que fez o gol da classificação para a semifinal. Está suspenso pelo terceiro cartão amarelo. Assim como o Cauã. O lateral também está suspenso. Não jogam hoje Daniel Borges, zagueiro titular nessa temporada. E hoje então o Renan tendo a chance de começar como titular. E um ponto de atenção, Gustavo, é justamente nessa questão dos cartões amarelos. O Atlético tem os seus principais nomes aí pendurados, né? O Atirson, Cadu, Caio Maia, o Vitor Gabriel e o Ian estão com dois cartões amarelos já. Então é um ponto de atenção para essa partida de hoje. Tem que ter comportamento exemplar aí os nossos atletas. E talvez até por isso o Ian não reclamou daquele lance ali, né? Naquela falta estranha que o árbitro marcou. Deve ter... Obviamente, né, teve uma orientação para eles irem com calma no jogo de hoje, tanto nas faltas como também na reclamação. Isaac, põe na frente Isaac, Pedrão Isaac, leva, olha o Isaac, vai embora o Isaac, camisa nova atleticano com o Pedrão. Agora ele deu um chega para lá no zagueiro do Cruzeiro, falta para a equipe do Cruzeiro. Chegamos agora aos 25 minutos, vamos ter então uma parada técnica agora, né? Muito calor aqui no Sesc Venda Nova, parada técnica então para hidratação aos 25 desse primeiro tempo. Daqui a pouquinho a Carol vai nos contar o que ela conseguiu ali captar da conversa da comissão técnica com os jogadores do Atlético. Mas enquanto isso, chance para o nosso comentarista Viegas dar um panorama aqui desse primeiro tempo de, por enquanto, 0 Galo, 0 Cruzeiro. Gustavo, então, eu tinha já antecipado, né, por volta ali dos 16, 18 minutos que a gente comentou sobre isso, ainda continuo achando que o volume de jogo do Galo é maior do que o do Cruzeiro, consegue imprimir mais volume, consegue pressionar mais o Cruzeiro, inclusive na sua saída de bola. É um fato que a gente está observando aqui, que tem incomodado, inclusive, a comissão técnica do time adversário. É justamente isso, o Cruzeiro quando sai, o Atlético já tem ali os marcadores prontos para pressionar a saída de bola, tanto que em alguns lances nós tivemos erros na saída de bola do Cruzeiro justamente por essa pressão. O Atlético marca muito incisivamente na saída do Cruzeiro, que faz com que o time do Cruzeiro precise recuar para poder fazer essa saída de bola. Então, um lance anterior, por exemplo, o time estava todo atrás aqui da linha do ataque, não tinha aquele atacante de destaque para poder receber uma bola aérea. Não está conseguindo nem sair com bola aérea o Cruzeiro, exceto em alguns lances de contra-ataque. Mas estou gostando do jogo do Galinho, Gustavo. Estou achando que a gente vai conseguir chegar ao gol, porque a gente tem justamente essas peças que têm essa versatilidade e essa força física, essa força e também a velocidade, né? A gente viu agora esse combate agora do Isaac com o Pedrão. Ele foi para cima mesmo, apesar do Pedrão ser maior que ele, assim, né? Parecer ser um cara mais largo que ele, né? Na disputa ombro a ombro ali, o Isaac deu o combate pra cima do capitão do Cruzeiro. Então, tô gostando desse jogo. Se continuar, se conseguir manter esse ritmo, o Galo vai dominar a partida assim como tem feito até agora. Nas chances que o Cruzeiro teve, a gente conseguiu essa neutralização, seja ali no meio de campo ou na última metade do campo. Tô gostando do jogo que o Vitor Gabriel tá fazendo, tô gostando do jogo também que o Léo Santos tá fazendo aqui nas laterais e principalmente o Paulo Vitor tá comandando ali esse meio de campo. Quando a bola consegue chegar na área, o Gabriel A tem atuado bastante, tem atuado bem, tem atuado de forma segura. Então, se conseguir manter esse jogo, conseguir manter essa pressão para a próxima etapa, a gente vê aí, ó, o gás que está dando agora o Cadu na marcação, a gente pode ter um resultado bem favorável aqui hoje, Gustavo. E olha o Alisson, bate pro gol, olha a sobra na grande área, Cadu, opa, é pênalti! Pênalti para o Atlético na marca dos 28 minutos do primeiro tempo. Caiu ali o Cadu, o juiz não teve dúvida de novo, olha só. Finalização do Alisson, a zaga rebateu, a bola sobrou nos pés do Cadu. E o Juan Santos, zagueiro do Cruzeiro, fez pênalti para cima do Cadu. Nem reclamaram, hein? Nem reclamaram, pênalti claro.
Ótima chance pro Atlético abrir o placar, hein? Não tem nem o que reclamar, né, o Viegas? Nem o que reclamar. Ele já saiu dando as costas. Deu uma entrada desproporcional ali. Ele sabe que errou, perdeu o tempo da bola e foi direto no atleta. E é o que eu vinha falando, Gustavo. É a pressão na saída de bola faz... com que o Cruzeiro tenha ali um certo desespero, né? E acontecem erros como esse. O Atlético pressionando na saída de bola, induz o adversário ao erro e aí criam-se oportunidades. Vem aí o nosso artilheiro para a cobrança. 19 gols a temporada. Artilheiro do Galo na competição. Artilheiro do Galo no ano. Na bola, Isaac. No gol, Otávio. Vai para a cobrança, Isaac. Autorizado. Vai para a bola, Isaac. Isaac na cobrança, Isaac correu, bateu! Otávio pegou! Na finalização do Isaac no cantinho, Otávio foi lá, faz a defesa, perde o pênalti, o Atlético perde o pênalti, o Isaac. Justo o Isaac, em artilheiro da temporada, finalizou pro gol, a defesa do Otávio aos 30 minutos do primeiro tempo. O Galo perde, talvez aquela que poderia, né, obviamente, ter a ser a melhor chance do jogo, mas vai pro ataque. E agora a bola acaba saindo lateral pra equipe do Cruzeiro. Uma pena, né, Gustavo? Era uma, sem dúvida, a melhor chance do jogo até agora, um lance direto aí que poderia abrir o placar. Infelizmente, o Isaac não conseguiu converter, mas é importante que isso não abale o time, não abale o psicológico dos jogadores para continuar com o mesmo ritmo que originou esse pênalti, que originou também as chances criadas até agora. E importante também é esse fator psicológico para não afetar os defensores do nosso time, justamente para não gerar confiança para o adversário. Se o Atlético conseguir manter a cabeça no lugar, ignorar isso, esse lance que, sem dúvida, teve a sua importância também, mas se conseguir manter a cabeça no lugar, manter o mesmo ritmo do jogo, eu acredito que terão outras oportunidades que podem originar os gols de hoje, Gustavo. E, ô Carol, eu queria saber o que o Eduardo falou pro time nessa parada técnica. O Gustavo, antes, só comentar, eu também ia falar isso que o Viegas falou, porque até os reservas do Cruzeiro vieram aqui à beira do campo fazer aquela pressão após a defesa do goleiro. O Galo não pode realmente se entregar e tem que trabalhar o psicológico. Vai lá, Gustavo. Cruzamento, toque de cabeça! Gol! Do Galo! Caio Ribas, do volante que gosta da grande área, do volante que gosta de fazer gol, terceiro gol dele na temporada, numa jogadaça do Ian, olha só, pedala, vai pra cima, olha aí, Pedrão, tchau, tchau, cruzamento, toque de cabeça do Caio Ribas, a bola foi devagar, devagar, foi morrendo e morreu lá dentro, bola no fundo do gol, se não é no pênalti, é no jogo aéreo, bola no fundo do gol, Galo na frente, Caio Ribas, 1 para o Atlético, 0 para o Cruzeiro, aô Viega! Cabeçada de categoria do Caio Ribas, né? A jogada que começa aqui com o Ian, a gente vinha falando de imprimir, continuar mantendo esse volume de jogo, e vem mais o Galo aí, ô Gustavo. E vem com o Ian de novo na grande área, Cadu limpou, escorregou ali o Cadu, e acho que pegou na mão dele, né? Pegou na mão ali do Cadu. Enquanto a gente revê, olha o Ian, olha a pedalada, o Léo Santos até passou, mas ele cruzou, jogou na cabeça do Caio Ribas e aí morreu lá dentro lentamente. Exatamente, eu vinha falando, né, esse volume de jogo que o Atlético tá conseguindo imprimir, marcando alto, marcando na saída de bola, uma jogada que começa com o Ian, que eu já tinha elogiado pela versatilidade que ele tá imprimindo aqui nas pontas, e ele vai pra cima, vai pra jogada individual, vai pro drible, consegue superar o marcador e manda um cruzamento na medida pro Caio Ribas e também todo o mérito pro Caio Ribas para uma cabeçada de extrema categoria. Ele colocou ela quase na gaveta lá. O goleiro Otávio pulou, chegou perto de conseguir fazer a defesa, mas não conseguiu. Então, um belo gol do Caio Ribas, uma finalização de muita categoria. E a gente tinha também, ao lado do Caio Ribas, o Isaac já estava lá de novo na grande área, ao lado. Então, poderia ali também aproveitar o rebote. Estou gostando do jogo do Galo e é o que a gente vinha falando, né, Gustavo? Esse volume de jogo, essa marcação alta, a finalização, a construção de mais jogadas, ia dar em gol, deu em gol. Estamos na frente, 1-0 Galo.
E agora vem o jogo aéreo de novo na bola parada com Ian. Falta para o Atlético, 34 minutos. Ian na cobrança, levantamento na grande área, Rômulo sobe de cabeça. A bola vai brigar ali, o Otávio. Último toque foi do Otávio. Lateral para a equipe do Galo. Festa no banco, hein, Carol? Festa no banco, Gustavo. E dessa vez, revidando, né? Daquela hora foi o banco do Cruzeiro que levantou para comemorar ali a defesa do goleiro do Cruzeiro no pênalti. E agora foi a vez do nosso banco, claro, comemorar o primeiro gol. E o Caio Ribas, né, nem é tão alto assim, mas conseguiu subir bem para cabecear e marcar o primeiro gol do Galo. Caio Ribas, autor do gol no clássico, gol importante. Jogo de ida, é verdade, é importante fazer o resultado em casa. Olha a bola com o Isaac, faz o pivô, acaba saindo, tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. Caio Ribas, né, que chegou no Galo na categoria sub-14, tem toda uma categoria de base no Atlético. O Caio Ribas faz seu terceiro gol na temporada, o terceiro gol no Campeonato Mineiro. Olha o Isaac pressionando ali. E o Caio Ribas, né, natural de Governador Valadares, região do Vale do Rio Doce, aqui em Minas Gerais. Caio Ribas, autor do único gol, o gol que vai dando a vitória do Galo até aqui. E o Cruzeiro vem na grande área, toca para trás, a bola para o Henrique, limpou o Henrique, bateu pro gol. A bola acaba subindo, é tiro de meta para a equipe do Atlético. O Gustavo. Oi. E só para responder a sua pergunta, naquela parada técnica, o técnico Eduardo Oliveira disse para o Vitinho explorar bastante aquele lado direito, explorar aquele corredor, e também tinha passado uma instrução para o Caio Ribas balançar aqui pelo meio de campo e puxar o Alisson com ele. Logo depois também já saiu o gol, né, do Caio Ribas, o nosso capitão. 1-0, vai dando Galo na cabeça. E aconteceu tanta coisa depois daquela parada técnica, né? Teve pênalti, teve gol, não deu nem tempo de eu chamar a Carol concluir o que o Eduardo pediu. E acho que foi benéfica essa parada técnica. E agora tem falta ali em cima do Renan, falta para a equipe do Atlético. Boa, Paulo Vitor! O jogador do Cruzeiro até falou que foi na bola ali, tá tentando fazer uma pressão. Mas falta bem marcada. Ô Gustavo, passando aqui também pelo chat da Galo TV, temos quase 3 mil pessoas simultâneas acompanhando a nossa transmissão e apenas 926 likes. Massa, senta o dedo no like aí, acompanha as nossas transmissões. Você que é espectador frequente aqui da Galo TV, deixa aí o dedo no like, fala pro seu pai, pra sua prima, pra sua tia que tá acompanhando também, pra deixar o like na nossa transmissão, pra esse conteúdo atingir mais atleticanos e atleticanas. Também a sua inscrição é muito importante. Vai participando com a gente no chat aí, que durante o intervalo a gente vai interagir com vocês. Aí, vai lá, Gustavo. Olha o Alisson na grande área. Alisson limpo, chama pra dançar. Cruzamento, Cadu na grande área de bicicleta. Olha a sobra do Isaac. Isaac bateu pro gol meio mascado. E a bola vai ficando tranquilo. Tranquila para o Otávio. Rapaz, que passe deu agora o Renan para o Alisson, hein? Aí o Alisson brigou lá com o Japa. O Japa, como eu já disse, vai sonhar hoje com o Alisson lá no canto direito. Tá tendo muito trabalho o lateral da equipe do Cruzeiro. O Alisson fazendo um grande jogo hoje, como é de habitual do Alisson. E se fizesse esse gol também ali, o Cadu em um voleio, seria uma coisa espetacular. Daqui a pouquinho. Agora, olha só. Olha o Alisson, já vai e volta aqui o cruzamento. E aí o Cadu não consegue acertar a bicicleta, né? A marcação do Cruzeiro chega. E depois o Isaac pegou meio mascado. Se fizesse esse gol, o Viegas aí pode acabar. Podia pedir a placa já, né, de homenagem. Realmente seria um lance lindo, né? Ele conseguiu até armar para poder fazer a finalização, mas a bola saiu. E aí, no rebote, o Isaac se embolou um pouco com a bola, não conseguiu encher o pé, colocar ela onde ele queria. Ficou tranquilo pro goleiro Otávio fazer a defesa. Mas é isso, Gustavo. Tô gostando da postura do Galinho. É, mostrou que o pênalti perdido pelo Isaac não teve esse efeito negativo, né? O time não se abalou. Inclusive, tá aumentando ainda a pressão que tá fazendo em cima do Cruzeiro. Tô gostando do jogo do Galinho até agora. Gustavo, a informação. Pode ser que venham substituições no segundo tempo. Nesse momento, os jogadores reservas foram pro aquecimento. Bola pro Léo Santos. No meio pro Isaac. Dominou o Isaac. Abre na ponta, chama lá o Alisson. E a gente percebe que o Isaac não é aquele centroavante que fica fixo, né? É um cara que se movimenta bastante. Estava aqui no meio de campo, ele busca muito o jogo. Camisa número 9 do Galo.
participa bastante. Bola com o Vitor Gabriel na ponta. Olha para a grande área lá o Vitinho. Ele e o Japa. E aí fica com o Japa e o Vitinho faz a falta. Falta para a equipe do Cruzeiro. É o que você falava também, Gustavo, que é justamente essa movimentação. Eu acho que está sendo o grande trunfo do Atlético nessa vitória parcial até aqui, é justamente essa dificuldade que o Cruzeiro está encontrando para poder marcar essa linha alta que o Atlético tem feito, né? O Isaac se movimenta bastante, o Alisson se movimenta também e o Ian também é um jogador de velocidade que dá esse pique, que dá esse gás, se movimenta em várias partes do gramado para poder imprimir esse volume de jogo. Então é justamente essa dificuldade que a equipe do Cruzeiro está tendo para poder identificar essas peças do Eduardo Oliveira dentro do campo, justamente por essa troca, por essa explosão e o combate direto que eles dão nos confrontos, né? Então é um trunfo que está sendo bem explorado pelo Eduardo Oliveira até agora. É o clássico ao vivo, exclusivo aqui na Galo TV, semifinal, jogo de ida do Campeonato Mineiro. É Galo boa! 39 minutos, vamos chegando aí aos 40, entrando na reta final desse primeiro tempo. E como o Viegas, nosso comentarista aqui, já destacou, hein? Galo, melhor na partida em todas as fases do jogo, em todas as fases do primeiro tempo. E agora tem um amarelo ali para o jogador do Cruzeiro. Amarelo para o Vitinho, camisa número 10 do Cruzeiro. Ele chutou a bola ali, né? Ficou bravo com a marcação. Foi isso, né, Carol? Exatamente, Gustavo. Ficou bravo com a marcação do árbitro, acabou chutando a bola bem forte, né? E foi advertido, então, pelo árbitro Rafael Alves. Bola pro Ian. Ian pro Léo Santos. Olha pra grande área, Léo Santos. Cruzamento! A bola viajou, Japa! Coloca a bola pela linha de fundo. É tiro de meta pra equipe do Atlético. Vai lá o Alisson Santana ou o Ian. Eles estão se revezando ali. O Atlético já no inicinho do jogo colocou uma bola na trave, depois de uma cobrança de escanteio desse mesmo lado, com o Ian cobrando, e é ele que vai. Aos 41 minutos do primeiro tempo, vai o Ian para a cobrança, vem bola na área do Cruzeiro, já autorizado, Ian para a bola. E aí vai parar, porque tá tendo um empurra-empurra ali, um agarra-agarra do Renan com o jogador do Cruzeiro. E aí o Rafael Alves vai lá para... dá aquela bronca, o protocolar de sempre da arbitragem aqui no Brasil, né? Vai lá de novo também falar com o Paulo Vitor. Aquele agarra-agarra clássico na grande área. E agora sim vai o Ian. É escanteio para o Atlético, escanteio para o Galo. Já autorizado o Ian na cobrança. Lá vai o Ian, cruzamento, a bola viajou. Afasta a zaga do Cruzeiro. A sobra do Alisson. Alisson limpou. Lá vai o Alisson, bateu pro gol, foi travado. Bola pro Paulo Vitor. Atrás para o Vitor Gabriel. Vitinho faz o lançamento. Que bola do Vitinho pro Isaac. Dominou no peito o Isaac. Lá vai ele, Isaac no meio de campo. Isaac. E aí toca pra trás, recomeça com Paulo Vitor. Paulo Vitor para o Ian. Ian olha pra grande área. Marcação do Japa. Ian e Japa. Deu melhor pro Japa, mas recupera o Ian. Paulo Vitor. Faz o lançamento, Paulo Vitor, para o Renan de cabeça, não pegou bem na bola. Ela acaba saindo, é tiro de meta para o Otávio. Tava um pouco mal posicionado ali o Renan, né, Gustavo? Ele tentou uma finalização de cabeça, mas ele estava na ponta da grande área, estava bem distante. O Renan que tentou, né, nessa cobrança do escanteio, ele tentou, foi travado, tentou novamente agora... a finalização, e olha como tá marcando alto, né? O Isaac foi ali na saída de bola do Cruzeiro. Pois é, como marca alto, né? Como marca em cima, o Atlético vem chamando atenção mesmo. E foi assim, né? Durante todo o primeiro tempo. Bola pro Caio Ribas. Deixa pro Cadu. Vai o Cadu, marcação em cima dele. Cadu abriu pro Alisson. Alisson na linha de fundo. Lá vai o Alisson, Alisson e Japa, pé da rua, Alisson tem categoria, bola pro Vitor Gabriel, cruzamento, Ian, a bola vai pela linha de fundo, é tiro de meta. Mais uma tentativa de voleio aí agora, né, Gustavo, dessa vez do Ian, ele conseguiu acertar a bola, mas estava sem ângulo mesmo, ela foi por cima do gol, sem perigo para o goleiro Otávio.
Ainda gosto bastante do jogo do Galinho, Gustavo. A gente está chegando aí, ó. Você acompanhou o replay agora. Já já teremos a sinalização de acréscimos ao final dessa primeira etapa. O Galo conseguindo encaixotar o time do Cruzeiro no seu campo de defesa, né? O Cruzeiro teve pouquíssimas oportunidades nessa primeira etapa e aí a gente não está falando nem de forma clubista, né? A gente sabe que tem torcedor rival que está acompanhando a nossa transmissão e é o resultado do jogo até agora. Foram poucas finalizações para o Cruzeiro e nenhuma chance real de perigo, né? As chances que tiveram, Gabriel Átila estava atento, conseguiu fazer a defesa. Enquanto isso, o Atlético imprimindo um volume de jogo muito grande, com velocidade, com combate, com essas bolas longas, com cruzamento na área que a gente tem acompanhado até aqui. O Gabriel Átila não fez nenhuma defesa no jogo, né? Acho que chances claras mesmo o Cruzeiro não teve nesse primeiro tempo, né? Teve uma bola cruzada na área, assim, que ele interceptou, né? Foi uma defesa, não foi de uma finalização direta no Gabriel Átila, mas ele conseguiu fazer a interceptação ali, que o, se não me engano, o João Pedro tentou cruzar para dentro da pequena área e o Átila estava esperto. Isso, tirou de soco, né? Agora lembrei desse lance. Inclusive, daqui a pouquinho, em nosso intervalo, os melhores momentos, tem análises desse primeiro tempo aqui do João Pedro Vegas. Daqui a pouquinho temos 44, quase 45. 3 minutos. Já. Ah, nem subiu a placa, hein, Carol? Já identificou antes e agora sim subiu a plaquinha aí de 3 minutos de acréscimo. Vamos então até os 48 desse primeiro tempo, enquanto o Cruzeiro tem uma falta para cobrar. Reta final da primeira etapa, Caio Ribas aos 31 minutos fez pro Galo, Galo 1, Cruzeiro 0. Falta para a equipe do Cruzeiro. E aí ele vai lá, fala do agarra-garra. Já autorizado para a bola, Vitinho. Cruzamento, vai lá em cima e pega tranquilo Gabriel Átila. O Galo, que é o maior vencedor do Mineiro Sub-20, já conquistou 27 vezes o estadual dessa categoria e vai em busca de mais um título. A bola vai saindo, lateral para a equipe do Cruzeiro. Um outro dado curioso, né? Desde 2019, quando mudou a fórmula de disputa do campeonato, já foram duas semifinais entre Cruzeiro e Atlético. Essa aqui é a terceira. E muito equilíbrio, viu? Uma vez deu Cruzeiro, outra vez deu Galo. O Cruzeiro passou pelo Galo em 2021. Em 2019, o Atlético derrubou o Cruzeiro na semifinal, muito equilíbrio e certamente, né, vamos ter também muito equilíbrio nessa semifinal. Primeiro jogo hoje aqui, jogo da ida e o jogo da volta no domingo que vem. O jogo é sim equilibrado, né, mas com o Atlético, Galo com mais chances nesse primeiro tempo, como já destacou o comentarista Galo TV hoje, João Pedro Viegas. Vai lá o Gabriel Átila. Joga lá na frente. Bola com o Isaac, disputa de cabeça no meio de campo. Sobra com o Renan. Chutão pra frente, hein? O Eduardo não gostou muito desse chutão, não. Isaac. Bola pro Alisson Santana. Lá vai o Alisson. Alisson na categoria pro Isaac. Dominou na grande área, bateu pro gol, teve desvio. A bola vai saindo. É escanteio para o Galo. Naquele que deve ser o último lance desse primeiro tempo. Temos aí 47-20. Juizão prometeu o jogo até os 48. E escanteio pro Galo. E o Ian agora vai pra cobrança de todos os escanteios, hein? Tá seguindo a ordem aqui do professor Eduardo Oliveira. Vai se encaminhando para a cobrança sem nenhuma pressa ali, o Ian. Aproveitar para dar uma descansada também, né, Gustavo, nessa corridinha final. Ele até foi chamado a atenção pelo árbitro, mas o Ian deu muita explosão aqui por esse canto esquerdo do campo. Então ele aproveita ali para dar uma caminhada, pegar um fôlego. E vai para a cobrança o Ian. No detalhe, aqui na Galo TV, vai o Ian para a bola. Escanteio para o Galo, último lance do primeiro tempo. E aí, no agarra-agarra, o Cadu caiu ali na grande área. E aí o juizão vai lá, vai bater aquele mesmo papo, né? Foi o Renan que caiu, né? Renan e Pedrão. E aí o juizão vai chamar para uma conversa ali os dois. Mais um. E aí, por essa demora toda, mais de um minuto para cobrar um escanteio, hein? E aí, vai para a cobrança do escanteio. Agora sim, autorizado, o Ian.
Ian na cobrança, cobrou rasteiro de letra. O Caio Ribas afasta a zaga do Cruzeiro. A sobra do Galo, vai o Ian. Joga lá dentro de novo, minha altura de letra de novo. Olha a sobra, Otávio. Duas vezes o Caio Ribas de letra, hein? Enquanto o Rafael não está em apita, termina o primeiro tempo aqui no Sesc Venda Nova. De por enquanto, 1 para o Galo, gol do Caio Ribas, 0 para o Cruzeiro. Assim termina os primeiros 45 minutos da semifinal do Mineiro Estadual Sub-20. 1 para o Galo, 0 para o Cruzeiro. Jogadores vão deixando o campo de jogo. Daqui a pouquinho a Carol Teixeira vai bater um papo com um dos personagens desse primeiro tempo. E você vai participando, hein? Você vai mandando sua mensagem, vai mandando pra gente o que você achou dessa primeira etapa, qual foi o destaque. Daqui a pouquinho aqui o Viegas vai dar aquela passada pelo nosso chat. Enquanto a Carol não chama a gente, vamos passando aqui, ó. Temos 2.600 pessoas, ó. O apelo que eu fiz aquela hora deu certo, né? Conseguimos mais de 300 likes. Ainda tá pouco, pessoal. Vamos sapecar o dedo no like aí pra gente difundir melhor a nossa transmissão. Estamos tendo muita provocação aqui, Gustavo, dos torcedores. Do lado de lá da Lagoa, do nosso Viegas. Lado aqui, o pessoal tá provocando. Vai lá, Carolzinha. Falar agora com um gol do autor alvinegro. Ele que é volante, não tem a principal função como fazer gol, mas quando tem oportunidade, marca também, né, Caio? Primeiramente, queria agradecer a Deus por essa oportunidade. Fazer um gol em clássico é sempre bom, né? Também exaltar a coletividade do nosso grupo, a gente vem trabalhando na semana. A gente está conseguindo construir as jogadas, agora corrigir o que tem de errado para a gente chegar no segundo tempo e sair com a vitória nesses primeiros 180 minutos. Obrigada, Caio Ribas, parabéns pelo gol. Obrigado. Com vocês em cima. Valeu, Carol, muito obrigado. Era só rápido intervalo, daqui a pouquinho tem análises do primeiro tempo, os melhores momentos de, por enquanto, 1 para o Galo, 0 para o Cruzeiro. A gente volta daqui a pouquinho. Galo TV, transmitindo paixão. Primeiro evento musical aqui na Arena MRV e, claro, a Galo TV não podia ficar de fora. E tem música para todos os gostos e estilos. Cleiton Romário, Jorge Matheus e Ivete Sangalo. E eu convido você a conferir agora como foi esse dia histórico. Alô, alô, Belo Horizonte! Vamos pra cima, turma! Terminou, bloqueou com medo de eu te ligar. Proibiu. Que o mundo dá, Romário. Esse mundo é redondo, meu irmão. Esse é Cleiton Romário, hoje aqui. A Arena tem uma ótima estrutura para show, desde a nossa chegada, foi super acessível, a gente conseguiu chegar super bem, compramos todos os tickets, tanto para comida como para bebida, não teve tumulto, teve um ótimo atendimento e, é claro, né, para o show da Ivete, merecia isso tudo, a Arena merece receber shows grandes desse jeito. Eu vim principalmente pelo Jorge Matheus, né, hoje estou com o pé quebrado, vim de pé quebrado, porque é galo, né, mas eu achei super acessível, não tive problema nenhum. Para chegar até aqui, internet, ficha fácil, banheiro, tudo ótimo. Na cama nunca falta assunto nem besteira para resolver. Então, galera, estamos aqui com Cleiton e Romário, os primeiros artistas que vão participar aqui de um evento musical na Arena MRV. Primeiro, Cleiton, conta pra gente sobre o sentimento ao serem, assim, os primeiros artistas a realizarem um show na nossa casa na Arena MRV. Vai um dia histórico. Ô, demais. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui batendo um papo com a gente. Nós estamos dentro de casa, né? Então já é uma emoção a mais. Já tem quase um ano que a gente não canta aqui em Belo Horizonte. E hoje, podendo estar aqui, sendo, eu acho que é o primeiro show no gramado ali, a gente vai pisar pela primeira vez, vai ser o primeiro artista a pisar, né, nesse campo maravilhoso do Galo. A gente está muito feliz, muito agradecer toda a galera do Único também, o Jorge Matheus, a Ivete, que está com a gente aqui também hoje. É um dia muito especial, eu tenho certeza que vai ficar marcado para o resto da vida aí, na vida de todo mundo que estiver aqui hoje. É grandioso demais, né? Todo mundo que passa aqui do lado fica impressionado, quanto ficou bonito. E a gente
poder inaugurar, ser os primeiros artistas, né, pisar ali no gramado, cantar, levar alegria para a turma, realmente vai ser um dia muito especial e vai ficar marcado na nossa vida. E para simbolizar um pouco desse dia especial, o Galo trouxe um presente para vocês, queria entregar agora, para vocês verem, ó, com o nome de vocês, puder virar, para mostrar, Cleiton e Romário uniformizados com o manto, com a camisa mais linda do mundo. Bom, galera, ó, muito feliz de estar aqui hoje, né, na capital mineira, aqui inaugurando essa arena. Ficou linda, hein? Arena parabéns. Maravilhosa do Galo, parabéns ao Galo, né, que merecia realmente uma casa tão linda. E, enfim, vamos voltar para assistir uns jogos aí com vocês, viu? Parabéns para os torcedores também, que eu acho que tudo isso aqui é feito para os torcedores, né, que são as pessoas que levam, deixam o clube tão grande, tão grandioso, essa muito paixão. Obrigado, Galo, por ter aberto as portas aí dessa arena maravilhosa para nós, viu? Parabéns, show de bola, a casa de vocês está maravilhosa. Estamos aqui agora com Ivete Sangalo, a rainha do Brasil. Já tem Galo no nome, então ela já está em casa, gente. Já está em casa. E hoje, Ivete, é um dia histórico, porque é o primeiro evento musical aqui na Arena MRV. É uma honra e satisfação para a Galo TV estar aqui e a Arena MRV em te receber. Queria que você falasse do seu sentimento ao estar aqui hoje para um dia tão histórico para a gente. Olha, hoje é um dia muito significativo para mim, em vários contextos. Primeiro, como filha de Minas Gerais, porque fui recebida como filha, sou tratada como tal, me sinto em casa, me sinto abraçada, agraciada. É um estado, assim, eu não falo só de Minas Gerais, porque eu conheço o estado todo. Então, eu sei do que eu estou falando. É um estado que a vida inteira eu gostei de viajar por entre essas cidades, e esse clima, essa comida, as pessoas dengosas. Por isso que a gente se dá tanto bem, porque Bahia e Minas, acho que é muito dengo. Então, isso é uma coisa importante para mim. Eu ser escolhida para inaugurar essa arena. Como artista, eu vejo essa arena com uma grande importância. O Brasil precisa de espaços de entretenimento com qualidade, com essa infraestrutura. Acompanhei todo o processo dessa ideia da Arena MRV. E, poxa, você falou tudo, a mulher tem um galo no nome, tinha que ser eu, né? Então, eu vou entrar com o pé direito, fazendo valer esse carinho, essa confiança, esse amor todo de Minas Gerais. E para demonstrar esse todo amor por você, trouxe aqui um presente do Galo. Em comemoração aos seus 30 anos de carreira. Tem aqui Ivete 30, se você quiser virar para mostrar. Tem 30 em comemoração aos seus 30 anos de carreira. Olha lá. Meu Deus, que carinho é esse? Amei. Gostou? Eita, Galo. Eita, Galo. Olha para aí. Muito obrigada. Gana baiana, rapaz. Tá ficando bonito, hein? Arena e o show do Maroon 5. Se ela está realizando dois sonhos, né? Eu também estou, porque mãe sempre se realiza através dos filhos.
Não, para nós é uma emoção muito grande, porque além de nós ser estudantes aqui também, residentes, nós queremos curtir muito o Brasil. Então, com esses eventos é muito bom para nós também. Nós queríamos muito assistir neste show e a arena está ótima, está lindíssima. Sem brincadeira, é a melhor estrutura que eu já vi para um show do Maroon 5. Tipo, extremamente bem organizado, foi tranquilíssimo vir para cá. Tipo, não teve problema nenhum de trânsito, de organização, a sinalização tá incrível, tá tipo tudo perfeito. E tipo, não tem aquele, sabe, tipo, geralmente tem um aperreio assim para vir, sempre tem um estresse. Tipo, tranquilíssimo, tipo, só alegria pro show. Tô ansiosíssimo. E Jota Quest é Jota Quest, né, gente? Não tem como não amar. Depois de 7 anos que o Maroon 5 veio e ainda estreando a arena, a expectativa tá altíssima. Eu não sei nem explicar, eu só quero viver porque vai ser incrível, inesquecível. Vamos fazer história hoje. É histórico, né? O primeiro show internacional, toda vez que voltar lá no passado, vai falar foi o Maroon 5. Então é aquele show que não tem como não estar nele, né? Achei incrível e tô assim, encantada. Ei, eu não te escuto mais. Vocês lá. Ver a nossa cidade ganhando um novo estádio, né? Não só para futebol, mas hoje, né? Esse final de semana é esse lançamento, essa inauguração da parte de eventos de um grande espaço, né? E vai passar a receber aí shows no mundo todo, né? E a gente está estreando isso. Então, assim, aquela primeira vez que a gente nunca esquece, que é uma honra para o Jota, como banda mineira, né? E também atleticana, estar aqui vivendo essa emoção, né? Montaram uma estrutura maravilhosa, magnífica, à altura da arena. É uma arena realmente magnífica e vai mostrar hoje que é uma arena multiuso, que além do futebol pode receber grandes eventos e tal. Estamos de volta, imagens ao vivo do Sesc Venda Nova, por enquanto 1 para o Atlético, 0 para o Cruzeiro, semifinal, jogo da ida do Campeonato Mineiro Sub-20. E bora agora recapitular, vamos ver o que de melhor aconteceu no primeiro tempo aqui no Sesc Venda Nova. Melhores momentos, então, do primeiro tempo, por enquanto, 1-0 para o Galo, de um Galo dominante, né, o Viegas? De um Galo dominante, Gustavo. A gente começou o jogo, né, com uma partida bem equilibrada nos 2 a 3 primeiros minutos, né? Essa primeira finalização, essa tentativa de chegada primeiro foi do Cruzeiro, e destaque ali para o camisa número 9 do Cruzeiro, que estava esperando para poder receber a bola, que é o Guimeira. Foi um dos pontos que o Eduardo Oliveira corrigiu durante a partida, porque o Guimeira e esse camisa número 11, o João Pedro, estavam despontando muito pela lateral ali do gramado. Mas foi uma partida com um volume muito intenso do Atlético. Esse lance aí que bateu na trave, Paulo Vitor, né? Ele finalizou de cabeça, bola teve um desvio, bateu no travessão, foi a primeira grande chance de perigo do Atlético. Nos lances seguintes que o Cruzeiro teve as oportunidades, né? Nessa cobrança de falta, por exemplo, Gabriel Átila estava inteiro na bola. A gente teve essa finalização também do nosso camisa número 7, o Cadu, né? E as principais jogadas do Galo foram construídas aí por esse lado esquerdo, né? O lado comandado pelo Ian. O Eduardo Oliveira mandou um 4-3-3 nesse primeiro tempo, aí teve essa finalização também do João Pedro do lado
adversário, mas também saiu sem rumo. Mas o Atlético mandou para campo um 4-3-3 que gerou muita marcação na saída de bola do Cruzeiro e muita movimentação. Esse aí foi o lance do pênalti, um pênalti perdido pelo Isaac, né? Ele bateu não com tanta força, o goleiro Otávio estava no lance e conseguiu fazer a defesa, mas logo em seguida o Atlético conseguiu se recuperar e sai aí o lance do gol, né? Esse lançamento feito pelo Ian para a cabeça do Caio Ribas, que finalizou com uma categoria muito grande, né? Ele teve a frieza ali, colocou a bola de uma forma indefensável ali para o goleiro Otávio. A gente vê, né? O Ian foi para a jogada individual, foi para cima da marcação, tentou ali fazer o drible e conseguiu fazer o lançamento com muita categoria para a finalização. O Cruzeiro teve mais algumas tentativas, né? Mas as finalizações não foram no gol, foram poucos os lances do Cruzeiro. A gente está recapitulando, né? Estamos mostrando todos os lances da partida, inclusive do adversário. E a gente teve o destaque para o Isaac, né? Que apesar do pênalti perdido, ele foi o grande finalizador desse primeiro tempo, né? Apesar das defesas, das finalizações não terem entrado para o gol, foi o nome que mais finalizou nesse primeiro tempo, tanto que é o artilheiro da categoria. Tivemos dois lances aí de letra, né? Que o Caio Ribas tentou fazer, né? Isso aí já é no final desse primeiro tempo. Ele tentou por duas vezes consecutivas finalizar de letra. E aí esse foi, de fato, o último lance. Mas é o que eu falei para vocês, para a massa que está acompanhando aí no chat. Comentei com você que também não gostava. Esse ritmo imposto pelo Atlético do Eduardo Oliveira foi determinante para esse resultado que a gente teve agora, né? O Atlético marcou muito alto, marcou no campo do Cruzeiro, não deixou o Cruzeiro conseguir abrir, conseguir achar os espaços. Nos primeiros lances, o Eduardo já conseguiu visualizar que tinha jogadores sobrando ali pelo lado direito, pelo lado do Léo Santos, já conseguiu fazer essa correção, já atinou ali o Paulo Vitor no meio de campo, que dominou ali também, foi decisivo na marcação. E a gente observou nesse primeiro tempo uma entrega muito grande, muita raça dos jogadores do Atlético, que não se abalaram pelo pênalti perdido pelo Isaac. Então gostei bastante desse primeiro tempo, e é o que eu disse no final da primeira etapa: se o Atlético conseguir manter esse ritmo, manter essa pressão pra cima do Cruzeiro, a gente pode conseguir mais gols e construir uma boa vantagem para o segundo jogo, né, dessa semifinal. E bora pro segundo tempo. Vamos lá, vamos nessa. A bola vai rolar aqui no Sesc Venda Nova para os últimos 45 minutos dessa semifinal. E o árbitro Rafael Alves autoriza. Vamos juntos a partir de agora para o segundo tempo de, por enquanto, 1 para o Galo. Gol do Caio Ribas. 0 para o Cruzeiro. Cruzeiro que mexeu, né? A Carol vai trazer pra gente daqui a pouquinho. Agora, Carol, vamos lá. Bora lá, Gustavo. O Cruzeiro mexeu, então saiu o camisa 2, Dorival, para a entrada do camisa 13, Carlos Gomes. Já a equipe do Galo é a mesma. Alteração aí no Cruzeiro, indo embora o Dorival, entrando o peruano Carlos Gomes, e vem o Cruzeiro, a finalização! Bola pela linha de fundo, mas teve um desvio no meio do caminho, é escanteio para a equipe do Cruzeiro. Logo no inicinho de jogo, no inicinho do segundo tempo, o Cruzeiro já assusta o gol do Gabriel Átila, a bola vai pela linha de fundo. É escanteio para o Cruzeiro. Se eu não me engano, foi o próprio Átila que fez a defesa, Gustavo. Pelo que eu vi daqui, eu acho que a bola ele conseguiu tirar, estava bem inteiro no lance. Já já eu comento a alteração do Cruzeiro. Já já então a gente vai recapturar esse lance para ver se o Átila pegou ou não na bola. Olha o cruzamento, afasta o Isaac. Olha a finalização do Cruzeiro no meio de campo. A finalização do Ítalo. Bola vai pela linha de fundo. E se ele pegou, foi uma defesaça, viu? O Gabriel Átila que vai repor na bola em jogo. Segue no placar 1 para o Galo, 0 para o Cruzeiro. Olha só, vamos ver se ele pega ou não na bola. A finalização, ele pega, hein? Que defesa do Gabriel Átila. De extrema qualidade o goleiro Gabriel Átila. Estava inteiro no lance, está atento para as bolas que tem chegado para ele, e aí de fato faz a sua primeira defesa de um lance perigosíssimo do Cruzeiro, né? Teve no primeiro tempo alguns lances que ele teve que participar, cobranças de falta também num cruzamento ali na pequena área, mas de fato essa é a primeira participação efetiva de lance de perigo do Gabriel Átila. O Cruzeiro mudou, já já eu falo, porque o Atlético está no ataque, Gustavo. E com o Paulo Vitor. Paulo Vitor vai pra cima da marcação, faz o cruzamento, Isaac ajeitou. Bola pro Ian, afasta a zaga do Galo, a bola sobra com o Rômulo.
Afasta a zaga do Cruzeiro, sobra com a zaga do Galo com o Rômulo. Manda pra frente o Rômulo. Caio Ribas. O jogo fica aéreo. A sobra com o Isaac na grande área. Isaac tocou pro Ian. Ian bateu pro gol. Bola pela linha de fundo. Na trama ali do Isaac com o Ian, com o Cadu, Caio Ribas. Finalização do camisa 10 atleticano. Ian vai pela linha de fundo. Segue no placar 1 para o Galo, 0 para a equipe do Cruzeiro. Começa movimentado o segundo tempo. Começa equilibrado, né? O Cruzeiro tendo a primeira chance de perigo desse segundo tempo, mas o Atlético ainda marcando alto, marcando na pressão. Nessa saída de bola a gente conseguiu ver isso. E sobre a alteração, ô Gustavo, o técnico Fernando Seabra identificou, né, o principal ponto aí de dificuldade do Cruzeiro nessa primeira etapa, que foi onde o Ian conseguiu construir a maior parte das suas jogadas, que foi para cima do camisa número 2 do Cruzeiro. Ele saiu, né, foi substituído agora para a entrada de um jogador da mesma posição. E aí é isso, ele vai tentar, né? O Dorival não estava conseguindo acompanhar ali a movimentação do Ian, a movimentação do Isaac, que era feita aqui pelo lado dele. Foi substituído pelo camisa número 13, né, que é o Carlos Gomes. Entrou agora para poder tentar suprir, tentar preencher essa lacuna que estava sendo deixada ali pelo Dorival, que não estava conseguindo acompanhar, tanto que a maior parte das jogadas foi construída ali pelo lado dele. Vamos ver se eles conseguem, né? Olha o Ian finalizando, afasta a zaga do Cruzeiro, bola sobra com o Japa. Carlos Gomes, lateral que entrou agora, camisa número 3 do Cruzeiro, ele que é nascido no Peru, ele é peruano. São os gringos hoje aqui em campo. O Galo tem o venezuelano, o Leandro Rodrigues, também no banco de reservas, ele que é atacante. Jogadores aí sul-americanos compondo as categorias de base, tanto de Atlético como também de Cruzeiro, fazendo essa captação aí no futebol sul-americano. Esse Leandro, né, o Gustavo, que é conhecido como El Jaguar, né, esses apelidos que os jogadores adquirem durante suas carreiras, né, ele inclusive jogava num time profissional da Venezuela, né, o Monagas. Ele já fez partidas pelo profissional pela Libertadores, né, ele tem 18 anos, mas já atuou contra o Colo-Colo, contra o Boca Juniors também, sempre começando como reserva, né, mas chegou a atuar em 5 partidas pela Copa Libertadores. Ele está aqui no Atlético como empréstimo, então ele saiu do profissional do Monagas na Venezuela para poder jogar aqui no Atlético, está na categoria sub-20 por empréstimo, o contrato vai até 2024, o Atlético tem a opção de compra desse jogador. É detalhe, né? Mais um venezuelano aí de opção de compra pro Galo, né? Recentemente tivemos aí Savarino e também o Rômulo Otero, né? Destaques aí do Atlético. Muito bem, fica então a expectativa pra gente ver o futebol do Leandro Rodrigues, caso o Eduardo Oliveira opte em colocar ele durante o jogo. Enquanto o Vitinho coloca a bola para a linha lateral. Lateral para a equipe do Cruzeiro. Temos 5 minutos. Só está começando o segundo tempo. É o clássico nas categorias sub-20. 1 para o Galo, 0 para o Cruzeiro. Semifinal. Jogo de ida. Jogo da volta marcado para o próximo domingo. É o Galo, maior campeão mineiro sub-20, enfrentando o Cruzeiro, segundo maior campeão mineiro. Mas aí tem 10 títulos de diferença entre um e outro. Galo fazendo bonito na categoria sub-20. Historicamente vem fazendo bonito nessa categoria. Olha lá o Gabriel Atila, ripou a bola em jogo. E eu vou chamar atenção também, o Viegas falou, né, destacou bastante sobre essa marcação pressão que o Atlético tem feito. E isso também é um ponto daqui a pouquinho completo, porque vem contra-ataque do Galo. Já já eu falo. Lá vem o Isaac. Isaac domina. Faz o lançamento, abre aqui na ponta. A bola não chegou no Alisson, intercepta ali o Japa. O tempo de preparação para esse jogo das duas equipes foi muito diferente, né? O Cruzeiro disputa a Copa do Brasil, por isso que fez um jogo lá no Maranhão na quinta-feira. O Galo não jogava desde o dia 2 de setembro, enquanto tem uma falta para o Cruzeiro, falta em cima do Guimeira. E um recorte, por exemplo, no último mês, nos últimos 30 dias, o Galo jogou 3 vezes, o Cruzeiro jogou 7.
vezes. Então, essa parte física também chama a atenção no jogo de hoje e certamente vai ser um fator preponderante nesse segundo tempo, como foi na primeira etapa, muito bem destacado aqui pelo nosso comentarista João Pedro Viegas. E o Cruzeiro, como eu disse, tem falta. Falta para a equipe do Cruzeiro, temos 7 minutos do segundo tempo. Falta na intermediária de ataque do Cruzeiro. O sol agora castiga. Nesse finalzinho o sol vai caindo, fica na cara dos jogadores. Inclusive do Bandeirinha ali ao fundo também sofrendo. O Pablo José Martins. Olha o cruzamento. Afasta a zaga do Atlético. A sobra é com o Ítalo. Henrique. Cruzamento na grande área. Caiu Ribas. Sobra de cabeça e afasta. Ian. Ian domina. Marcação do Pedrão. Vai o Ian. Ian e Pedrão. Ian no meio. Juizão marca a falta. A falta em cima do Ian. Camisa número 10. Atleticano. Já cobrado. Ian. Abre o jogo aqui com Renan. Ou melhor, Léo Santos. Deixa pro Cadu. Cadu vai para cima, caiu, o juiz marca a falta, falta para a equipe do Atlético. O Gustavo. Oi. E como vocês podem ver aí de cima, o Alisson tá bem livre aqui pela ponta direita e o Eduardo inclusive tá falando com ele. Chama o jogo. No pé, rápido. Vitor. Alisson. Alisson e Japa. E aí o Japa toma a frente. Alisson e Japa, tá interessante esse duelo, hein? E aí o Japa faz a falta. Falta em cima do Alisson. Falta na intermediária de ataque do Atlético. Falta em cima do camisa 11. Falta em cima do habilidoso Alisson. Alisson tá nessa disputa pessoal ali de posição, né, com o Japa, que é, sem dúvida, um dos destaques do Cruzeiro, né? Eu havia falado no pré-jogo também, o Cruzeiro tem destaques, o Japa, o Guimeiro, o Fernando, que é o artilheiro do time, não está jogando no momento, mas o Japa, o lateral do Cruzeiro, é muito bom e ele tem de fato trazido dificuldades ali pro Alisson, né? Senti que o Alisson tá com um pouquinho de dificuldade para se movimentar ali para cima do Japa, coisa que o Dorival não tava conseguindo junto com o Ian. Vai para a cobrança o Alisson, levantamento na grande área, foi viajando e vai pela linha de fundo. Aquela cobrança venenosa, aquela cobrança que engana o goleiro, ela vai viajando e morre. Olha só de novo aí, ó, o cruzamento do Alisson, a bola foi viajando e aí foi pela linha de fundo. Tiro de meta já cobrado pelo goleiro Otávio. Constrói agora o jogo, equipe do Cruzeiro. Chegamos aos 10 minutos do segundo tempo. A bola com Japa. Japa no carrinho, na marcação. Vai bem o Alisson. E aí o Japa agora andou uma avenida para cobrar esse lateral. O juizão falou, não. Passinho para trás. Vai lá o Japa, camisa número 6 do Cruzeiro. Tá sem opção nenhuma, né? Aí ele anda aquela mesma distância que o juiz mandou voltar. E agora tem falta ali em cima do Caio Ribas. Falta em cima do autor do gol atleticano. Aos 31 minutos do primeiro tempo, Caio Ribas fez, por enquanto, o único gol do jogo. Um para o Galo, 0 para o Cruzeiro. Mesmo placar do jogo de ontem, Galo e Botafogo lá na Arena MRV. 1 para o Galo, 0 para o Botafogo. Mais um gol de Paulinho. Na Arena MRV, a Galo TV te mostrou, estávamos nessa ontem à noite lá na Arena MRV. Mais de 5 horas ao vivo, um pré-jogo especial, narração, zona mista, coletiva. E domingo que vem, já adianto, já faço o convite, tem mais, hein? Galo e Cuiabá no mesmo horário, sábado que vem, 9 da noite. Galo e Cuiabá também tem mais uma super cobertura, é o Brasileirão na tela da Galo TV. E agora o último toque foi da marcação do Cruzeiro, é escanteio para a equipe atleticana. Por isso é importante a sua inscrição e a sua participação com a gente para você não perder nenhum detalhe das nossas transmissões, de todos os detalhes também da nossa casa, da Arena MRV. A Galo TV preparou para vocês um esquema super especial para cada transmissão ser diferente. Então são imagens exclusivas que você sempre acompanha com a gente. Inscreva-se e deixe o like. Escanteio pro Galo, lá vai o Alisson, levantamento na grande área, foi viajando, afasta a zaga, olha a sobra, Léo Santos jogando a confusão, bola vai pela linha de fundo, tiro de meta pro Cruzeiro.
Bebais. Vamos aí, Talão! Vamos, caralho! Pedrão. Está jogando a equipe do Cruzeiro. Agora recomeça lá pro Otávio. Domina, sai jogando lá o Otávio. Pedrão. 12 minutos, segundo tempo de jogo, 1 para o Galo, 0 para o Cruzeiro. O Galo vai se fechando, vai marcando bem o campo de ataque. O Atlético não faz o Cruzeiro errar. Olha só, faz o Cruzeiro usar a bola longa e dá o lateral de graça para o Atlético. Isaac. No meio ali o Ian. Toca para trás, Léo Santos. Ian briga pela bola no meio, sobra ali com o Vitinho. Vitinho devolve aqui na ponta com o Japa. Japa vai por dentro, faz o passe, entrega para agora para o Henrique. Henrique, passe muito forte para o Ítalo, bola para o Isaac. Isaac dominou, caiu, juizão mandou seguir. João Pedro. João Pedro abre na ponta para o Vitinho. Vitinho, e aí o outro Vitinho, Vitinho do Galo, coloca pela linha lateral, lateral para a equipe do Cruzeiro. Gustavo. Oi, Carol. O técnico Eduardo Oliveira está mais silencioso agora, mas está nervoso também com esses espaços que a defesa do Galo e o meio de campo está dando para a equipe do Cruzeiro criar. Bola para o Vitinho. Vai lá repor a bola em campo, Vitinho. 14 minutos do segundo tempo. Você vai acompanhando na Galo TV. Um para o Galo. 0 para o Cruzeiro. Enquanto tem falta aqui para o Cruzeiro. Aí, Alisson. Já foi. Vamos, Galo! Pedrão. Pedrão abre o jogo. Joga lá para o Carlos Gomes. Carlos Gomes fez um passe, uma sapatada para frente. O juiz acaba marcando o posse de bola para o Cruzeiro em arremesso lateral. Olha a bola na linha de fundo. Lá vem o Cruzeiro. Marcação do Léo Santos. Vai para a linha de fundo. Marcação do Léo. E aí o juiz marca uma falta. Falta perigosa. A um pé da grande área. A um passo da grande área. E aí o cartão amarelo para o Léo Santos. Falta para o Cruzeiro, falta perigosa aos 15 minutos do segundo tempo. Falta a um passo da grande área, hein? Falta perigosíssima para o Cruzeiro. Aos 15 minutos, Cruzeiro que nesse segundo tempo tem mais a posse da bola, vai ficando mais no campo de ataque. E agora tem na bola parada aí uma chance, chance perigosa para a defesa do Galo, hein? Gabriel Átila pede dois jogadores na barreira. Falta para a equipe do Cruzeiro. Está ali na cobrança o Henrique e o Vitinho. Autorizado. Vai na cobrança o Henrique. Henrique faz o cruzamento, a bola foi viajando. Sobra aqui com o Guimeira. Guimeira bateu pro gol, travado. E aí vem o contra-ataque. Bola pro Alisson na velocidade, na categoria. Alisson encara a marcação. Vai pra cima dele, Alisson vai por dentro. Alisson abriu pro Vitinho. Boa bola, Vitinho, cruzamento. A bola foi viajando, passa pela grande área e vai pela linha de fundo. Lateral pra equipe do Cruzeiro. Gustavo. Fala, Carol. O técnico Eduardo Oliveira mandou chamar o camisa 13, Kaique. Lateral direito, né, o Gustavo Gomes. Será que o Vitinho, o Vitor Gabriel, sentiu? Tá pedindo pra ser substituído? Vamos ver e aguardamos. Vamos ver então aí o que... quem vai mexer. Tá sentindo ali também o Ian, né? A gente tá vendo ali, quando a gente revê, melhor, quando a gente vê o papo do Eduardo Oliveira com o Kaique. O Ian tá sentindo ali, né? Pediu, o Isaac fez ali o sinal de substituição do Ian. Pois é, preocupação aí pro banco do Galo. O Kaique segue recebendo ali as instruções do Léo Silva, do Eduardo Oliveira, comissão técnica do Atlético.
preocupação aí médica ali com o Ian, mas daqui de cima parece que tá tudo bem com ele, vamos ver. A Carol Teixeira, nossa repórter, tá lá embaixo, hein? Tá de olho em tudo. E já já vai informar pra gente quem sai pro Kaique entrar. Cruzeiro toca com o Juan Santos. Esse aí é o Pedrão. 17 minutos do segundo tempo, você acompanhando ao vivo aqui na Galo TV, o clássico mineiro, um dos maiores clássicos do planeta, Galo e Cruzeiro, na categoria sub-20, semifinal, jogo da ida. E agora o Vitinho saiu com bola e tudo, lateral para a equipe do Galo. Gustavo. Fala, Carol. O Eduardo Oliveira chamou mais um, dessa vez o camisa 19, Jadson. Vai mexendo então o Eduardo Oliveira, talvez não vá dar mais para o Ian, hein? Vamos ver. O Jadson, né, Gustavo, que é um zagueiro. É, a gente vai acompanhar aí, parece que o Eduardo tá mudando um pouco a estratégia, tá fechando um pouco mais o time, porque, de fato, nesse segundo tempo, as grandes oportunidades foram da equipe adversária. Então, o Eduardo pode estar identificando ali a necessidade de alguma mudança para poder diminuir alguns espaços que o Atlético tá apresentando as dificuldades nesse segundo tempo. Vitinho bateu pro gol, Gabriel Atila! Finalização do Vitinho, Gabriel Atila caiu no canto, espalma, defende, boa defesa do goleiro atleticano, naquela que é a única intervenção de fato, né, uma defesa de fato do Gabriel Atila no jogo, enquanto aí vai mexer, o Atlético vai entrando aí, como a Carol disse, o Jadson com a 19 e vai entrar também o Kaique, e não vai dar pro Ian não, hein, Carol? Vai dar não, viu, Gustavo? Tá saindo assim um pouco mancando, na verdade, o Ian. Vai sair, então, para a entrada do camisa 19, o Jadson. E quem vai entrar no lugar do Vitor Gabriel, 2, saindo agora, é o Kaique, camisa número 13. Ele põe 3 zagueiros, né? O Jadson, o Rômulo e o Renan em campo fazem um esquema ali com 3 zagueiros, algo que ele já faz há algum tempo nas categorias de base. O Eduardo Oliveira vai ali com 3 zagueiros, né? O já vejo aqui de cima, inclusive, o Riquelme até... O Riquelme, o Kaique até ali no círculo central mesmo ali, o Kaique fazendo um zagueiro mais central ali junto com o Rômulo. Mexe no esquema o Eduardo Oliveira, o Viegas. Mexe no esquema, né? Perdeu uma peça importante aí, destaque absoluto no primeiro tempo também, que é o Ian, foi responsável aí pela jogada que originou o gol alvinegro ainda no primeiro tempo, né? A gente espera que o Ian não apresente lesões justamente para o próximo confronto, né? Uma peça de extrema importância para o técnico Eduardo Oliveira. No momento, né, como eu havia comentado, que o Cruzeiro consegue se encontrar um pouco mais no jogo, né? O Atlético ainda tenta manter uma marcação mais elevada, mas agora vai precisar mudar um pouco a forma de analisar essa saída de bola adversária, justamente para não abrir esses espaços. Olha, gol! Que é isso? Gol do Galo! Na marca dos 20 minutos do primeiro tempo! E agora rola uma provocação ali em cima do Otávio. Uma sapatada que o Pedrão, zagueiro do Cruzeiro, deu pro Otávio. O Otávio tava fora do lance de novo. A Galo TV te mostra. Olha o Pedrão, ó. Ele faz o passe e o Otávio. Ih, Otávio. Vai dominar não, meu amigão. Bola no fundo do gol. Num lance bizarro no Sesc Venda Nova. Não tinha nem jogador pressionando. Numa falha do Otávio, num passe, vamos lá, não muito bom do Pedrão. Bola no fundo do gol. Gol contra. 2 para o Atlético, 0 para o Cruzeiro. O que foi isso, Viegas? Rapaz, inexplicável aí o que arrumou o goleirão Otávio. Tava desatento no lance, né? A gente viu ele que fazia a saída de bola. Eu comentava justamente, ó, no replay novamente, ó. O Pedrão, ele sente a pressão ali do nosso camisa número 7, o Cadu. Ele chega para poder fazer o jogo que o Atlético vinha fazendo no primeiro tempo, né? Pressionar um pouco a saída de bola, ainda que com menos atletas lá na frente. E aí o Pedrão, quando vê o Cadu se aproximando, ele resolve, vou recuar pro goleiro. Mas o Otávio tava mostrando
piscando ali, cochilando, não conseguiu fazer o domínio. E o Otávio ainda olha pro Pedrão meio tipo assim, pô, você recuou pra mim, mas Otávio, essa aí tá na sua conta, viu, meu amigo? Pedrão recuou, dava pra você ter dominado com o PL. Pelo que a gente viu aqui, né, o Gustavo viu no replay também, ele acha que vai dar pra dominar, mas a bola passa embaixo dos pés dele e aí ela vai morrer ali no fundo do gol, sem dúvida aí. Um desafogo pro Galo, né? Mais um gol que aumenta essa vantagem nessa semifinal, constrói um resultado bom. E como eu tava falando, né? A gente precisa ver como vai ser esse esquema no momento que o Cruzeiro tava melhor no jogo. A gente tem que reconhecer o Atlético com as mudanças, né? Parece que sentiu um pouquinho a parte física, deu uma desacelerada no ritmo e o Cruzeiro tava conseguindo construir mais algumas jogadas, estava indo para cima. O Gabriel Átila já teve que trabalhar mais vezes nesse segundo tempo e aí acontece esse gol contra. Vamos torcer para que isso seja um fator que desmobilize o Cruzeiro e o Atlético consiga ampliar ainda mais essa vantagem. E o Carol, o Fernando toca a bola dominada aí, o artilheiro do campeonato do Cruzeiro entrou. Daqui a pouquinho você fala para a gente quem saiu. O Cruzeiro mexeu e veio o Cruzeiro pro ataque. Vamos lá, Carol. Desculpa, Gustavo. Duas alterações na equipe do Cruzeiro. Entraram o camisa Fernando, na verdade o camisa 18, o Fernando, e o camisa número 19, o Arthur. E saíram o 11, João Pedro, e também o 8, Henrique. E durante o gol do Galo, o João Rafael, camisa número 17 do Galo, recebeu o cartão amarelo, pelo que entendi, devido à comemoração. Olha o cruzamento, a bola sobra aqui com o Fernando. Fernando dominou, bateu pro gol colocado, a bola vai pela linha de fundo. Vamos só explicar um contexto aqui, né, Viegas, desse amarelo aí, né, pro João Rafael no banco do Atlético. Porque é o seguinte, quando o Rizak perdeu o pênalti no primeiro tempo, a defesa do Otávio, o Otávio foi pra cima do Isaac e começou a rir, né? É provocação de jogo em cima do Isaac, o Isaac não caiu na pilha. Quando foi o gol do Caio Ribas, jogadores do Galo deram aquela zoada em cima do Otávio. E agora, quando o Otávio erra, aí os jogadores do Galo, pelaquela zoação, né, que o Otávio fez no lance lá com o Isaac, aí os jogadores do Galo não perdoaram o erro do Otávio e aí foram pra cima. Bola vai saindo, é tiro de meta pra equipe do Atlético. Ô, Gustavo. Oi, Carol. E vem aí, Matheus e Zepe. Vem aí o artilheiro da temporada no Sub-17. Que é o número do Izep? 22 jogos, 22 gols no ano. Acho que tá pouco, hein, Viegas? É um destaque aí, sem dúvida, muito aguardado, muito prestigiado pela massa atleticana também. O Eduardo Oliveira tenta repor a perda que sofreu com o Ian, né? Que estava comandando ali a criação de jogadas, que era um bom finalizador. O Ian não conseguiu fazer um gol hoje, mas teve influência direta na criação da jogada que originou o gol. E o Eduardo aposta agora na qualidade técnica e na versatilidade que o Matheus Izepe proporciona para poder tentar ampliar ainda mais essa vantagem, né? Em lances de bola parada, como tivemos alguns no primeiro tempo, e também propriamente na finalização de jogadas. O Izep tem muita qualidade. E lá vem o Robert no carrinho, no chão. Bem, Gaio Ribas. Vem aí então no jogo, camisa 18, Matheus Izep, já em campo. E lá vai o Cadu. Vem o ataque do Atlético. Tá em boleio aqui, porque o Cadu também se embolou com a bola. Caiu e a falta para a equipe do Galo. E vem aí um amarelo para o camisa, aí eu não consegui ver daqui de cima, daqui a pouquinho a Carol fala pra gente pra quem foi esse amarelo. E o Izep, foi o camisa vai, número 13, Carlos Gomes, Gustavo. Boa, tá de olho em tudo, olhos de lince da Carol Teixeira lá no gramado, tá de olho em tudo, enquanto o Galo vai mexer, hein? Será que mexe agora? Vai esperar a falta? E aí, o Eduardo Oliveira vai mexer agora, né? Carol. Vai mexer agora o Gustavo, entrando então Matheus Izep, o artilheiro do Sub-17, saindo o artilheiro do Galo no Campeonato Mineiro e também na temporada, o Isaac. Ele troca por uma peça equivalente, né, Gustavo? O Isaac provavelmente poupado também
por conta do desgaste físico. Foi um dos destaques também no primeiro tempo, finalizou bastante, não conseguiu o gol, não conseguiu concretizar, né, aumentar essa artilharia, mas vem o Izep aí descansado, que tem muita qualidade também. E falta para o Galo fazer a cobrança. Na bola, Rômulo, na bola, Caio Ribas. E tem a família do Izep aqui também, viu? Reparei na hora que ele entrou, um alvoroço na arquibancada, certamente os familiares do Izep aqui na arquibancada. Olha a bola para o Alisson! Gol do Galo! Quer gol de falta? Então toma um golaço de falta do gol! Bola no fundo do gol, Alisson Santana, dança Alisson, na cobrança de falta, a bola foi morrer lá dentro, tem um kick antes dela entrar, Alisson Santana, do futuro do futebol brasileiro, do futuro do futebol atleticano, Alisson Santana, olha como ele bate, ó. A câmera nem acompanha direito, com categoria, Alisson Santana, bola no fundo do gol! Os crias do Galo estão demais, hein? Tem que dançar, tem que comemorar. 3 para o Atlético, 0 para o Cruzeiro. Alisson Santana, a promessa atleticana, tá lá dentro. Se o Galo diminui um pouco o volume de jogo, é bola parada que pode ampliar a marcação. E assim como o fez, 3-0 para o Galo. Que categoria do Alisson para fazer a cobrança dessa falta. E eu dizia ainda que o Alisson estava tendo um pouco de dificuldade. Opa, olha a confusão aí, ó. Justamente com esse, com o Japa. O Alisson ficou num embate pessoal com o Japa, que é um dos destaques do Cruzeiro. Por isso não conseguiu ter tanta liberdade e se destacar tanto no jogo até agora. Mas nesse lance, bola parada, ele também foi lá, se apresentou e colocou com muita categoria no cantinho lá do Otávio. Mais um gol pro Galo, constrói uma vantagem muito boa até aqui para levar esse jogo para casa do adversário, né? Temos ainda o segundo jogo dessa semifinal, mas o Galinho vai fazendo o dever de casa, vai conseguindo uma vitória importantíssima aqui no Sesc Venda Nova nesse primeiro jogo. Que categoria teve o Alisson? Mexe o Cruzeiro, Carol. Mexe sim, Gustavo. Tá entrando o camisa 15, Henrique Silva. E saiu o camisa 5, Ítalo Isaac. Entrou quem, Carol? Desculpa. Entrou o camisa 15, Henrique Silva. E saiu o 5, Ítalo Isaac. Boa, Carol. Obrigado. Anotei aqui na nossa ficha que a gente anota tudo do jogo. Henrique Silva então em campo. Olha a bobeada e a bola acaba saindo. E sai como escanteio, hein? Escanteio para a equipe do Atlético. É o Galo que vai construindo uma ótima vantagem no primeiro jogo. Vai fazer um dever de casa. Vai indo com uma ótima vantagem para o jogo da volta no domingo que vem. E vai para a cobrança do escanteio, Matheus Izep. Chamou, Carol. Não, só para falar que a torcida também vai fazendo um show à parte na arquibancada. Izep na cobrança, joga lá dentro, ela vai viajando, Alisson na confusão, tira a zaga do Cruzeiro, mas tá viva ali ainda, Kaique, a sobra do Atlético, bateu pro gol no cantinho, na trave! Renan, o zagueiro que também gosta da finalização por baixo, a bola vai na trave, ela ainda bate no Otávio. Quase o quarto do Galo de novo na tela. Olha só, o Alisson não pegou bem na bola. Ela ficou viajando. O Kaique jogou lá dentro. O Renan dominou. Acho que foi o Alisson. Não sei quem bateu na confusão. O Cadu quem finalizou. E aí a bola vai na trave. E depois o Otávio consegue fazer a defesa. Quase o quarto gol do Galo. E agora desce o Cruzeiro no meio de campo. Afasta a zaga do Atlético. A sobra do Vitinho. Vitinho pro Robert. Robert encara a marcação, bateu pro gol. O Rômulo tirou a zaga, tá viva ali ainda. Chutão pra frente. Olha o Cadu no pique. Olha o pique do Cadu. E aí o Juan Santos coloca a bola pra lateral. Lateral pra equipe do Galo. 31 minutos,
do segundo tempo, um segundo tempo animado, 2 gols, gol contra, bola na trave, golaço do Alisson, tá bacana, hein? E tem muito jogo pela frente ainda, 32 minutos da segunda etapa, de por enquanto, 3 pro Galo, 0 para o Cruzeiro. Izepe, Matheus Izepe na linha de fundo, lá vai o Izepe. Lateral para a equipe do Cruzeiro, último toque foi do Matheus Izepe. O Izepe, gente, ele é da categoria sub-17, é verdade, mas esse ano ele já fez alguns jogos pelo sub-20, inclusive no clássico da primeira fase, o Izepe entrou naquele jogo, o Galo perdeu o clássico para o Cruzeiro na fase classificatória, o Izepe entrou em campo. E agora uma chegada dura ali em cima do Cadu, amarelo para o Japa. O Gustavo, e lembrando também que no último jogo, né, que a gente cobriu aqui no Sesc Venda Nova, o Izepe fez os 2 gols contra o Internacional, um deles de falta. O Galo, esse jogo foi pelo Brasileiro Sub-17, o Izepe que é o artilheiro do Brasileiro Sub-17. Caiu! Ô Gustavo, uma mudança no panorama do jogo, né, o Atlético, depois do gol contra do Cruzeiro, conseguiu imprimir novamente mais o ritmo. É dominante nessa segunda metade do segundo tempo, né? O Cruzeiro diminuiu muito o volume de ataques que vinha fazendo. Parece que sentiu o gol contra, sentiu também o gol de falta do Alisson. E o Atlético consegue retomar um pouco do controle do jogo, criando as oportunidades de agora. Temos mais uma bola parada para o gol. E quem vai para a cobrança agora é o Alisson ou o Caio Ribas. Vai o Alisson. Autorizado, o Alisson bateu. A bola foi por cima, pegou embaixo da bola o Alisson. E é tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. E a Carol falou da torcida, olha só. A torcida marcando presença aqui no Sesc Venda Nova. Galera, nesse domingão à tarde, 4 da tarde, aquele horário clássico do futebol no Brasil. E de um futebol que até agora é muito bem jogado pelo Atlético. Olha o Cadu no meio, vai daí. Cadu bateu pro gol. Bola pela linha de fundo. Daqui de cima até esperei um pouquinho para ver se ela entrou ou não entrou. Vai pela linha de fundo, finalização do Cadu. Passa perto, olha só de novo. Olha. Roubada de bola do Alisson. O Izepe entregou pro Cadu, dominou, olhou, bateu pro gol. A bola vai pela linha de fundo. Japa. Olha o Izepe, marcação do Japa. Tá quente o jogo, hein? Tá quente o jogo. Olha o lançamento, a bola pro Robert, sai do gol, tranquilo. Gabriel Atila. Ô Gustavo. Oi. E tá tão quente o jogo que os dois jogadores, o camisa 15 e o 4 do Cruzeiro, estão discutindo muito aqui em campo nesse momento. Camisa 15, o Henrique Silva e o Juan Santos, né? Os dois ali discutindo, cobrando um ao outro. É semifinal, meus amigos, é semifinal de campeonato, é clássico. Henrique Silva. Marcação dura agora ali do Rômulo. Falta para a equipe do Cruzeiro. Até pede cartão amarelo ali o Henrique Silva. O juizão não atende a sua reclamação. Marca apenas a falta para a equipe do Cruzeiro. E o Rômulo é um dos que está pendurado, viu, Gustavo? Ele está com 2 cartões amarelos também. Esse tipo de falta aí é melhor evitar. O jogo da volta no próximo domingo, às 16h, na Toca da Raposa. O jogo da volta e o Galo vai indo para esse jogo com uma ótima vantagem. Vai criando um ótimo resultado aqui no primeiro jogo. Vai fazendo valer o fator casa. E agora tem falta para o Cruzeiro. Vai para a bola o Guimeira. Cruzamento na grande área. Átila saiu do gol, não achou nada. Olha a sobra na trave! E a bola acaba saindo pela linha de fundo. Numa sapatada, a bola foi caprichosamente na trave. Parece que a trave buscou a bola. Olha aí, ó, finalização do Fernando. A bola bate na trave, toca no Henrique Silva e vai pela linha de fundo. Ô Viegas, o fator sorte também faz parte do jogo, vai.
Certamente, né? O Cruzeiro, como eu disse, nesse segundo tempo estava tentando uma construção de jogadas e agora, nessa última parte, né, temos já 36 rodados. O Cruzeiro tem pressa para poder diminuir essa vantagem construída pelo Galo, né? No lance anterior aqui, o Japa sofreu uma falta, cobrou rapidamente, não quis nem saber de posição, de bola, nada. Já tentou cobrar rapidamente para poder justamente chegar até o gol. E faz parte também essas jogadas, né? O Cruzeiro vai tentar agora, vai para o tudo ou nada, vai pro abafa, vai tentar fazer gol de fora da área, mas que é uma postura que o Atlético também tem adotado. No lance anterior, por exemplo, foi o Cadu finalizando de fora da área. Então, a vantagem não está atrapalhando, não está influenciando os jogadores do Atlético na construção de jogadas. Precisa só ficar esperto justamente nesse quesito da defesa, porque o Cruzeiro tá perdendo, vai para cima, vai tentar de qualquer jeito. Então, é hora de tentar controlar um pouco mais o jogo aqui atrás para não justamente gerar esses espaços que podem gerar os contra-ataques mais rápidos para a equipe adversária. Sair daqui com essa vantagem sem tomar gols vai ser importantíssimo para o próximo jogo. Exatamente, né, Viegas? Lembrando que nós não temos aquele papo de gol qualificado, mas qualquer golzinho aqui do Cruzeiro, a vantagem diminui, né? Isso é um óbvio. Então, é tomar atenção na parte defensiva, é ter atenção na parte defensiva, né? E por falar em atenção no setor defensivo, vem mais um zagueiro aí, né, Carol? O Eduardo Oliveira mandou chamar o camisa 14, Vitor Graziani. Pois é, mais um... Oi! E até porque, o Gustavo, o Rômulo parece que tá um pouco machucado ali, com uma ferida na boca devido ao último lance. Então é para ficar atento em relação a isso também. Pois é, olho também no Rômulo aí, zagueiro do Atlético. Partida muito segura hoje do Rômulo, do Renan e também do camisa 13, né? Outro zagueiro que entrou, o 19, desculpa, o Jadson. Bola bate por último ali no Riquelme e acaba saindo lateral para a equipe do Cruzeiro. Já já então vem Vitor Graziani no Atlético e vem o Cruzeiro, marcação do Riquelme, caiu. E aí o juizão vai dar o quê? Vai dar escanteio. Escanteio para a equipe do Cruzeiro. Vamos entrando na reta final de jogo aqui no Sesc Venda Nova. 3 para o Galo, 0 para o Cruzeiro. Escanteio para o Cruzeiro. Olha o cruzamento na grande área. Toque de cabeça. Pedrão. Gol do Cruzeiro. Aos 39 minutos do segundo tempo, num jogo aéreo, numa jogada boba, o Cruzeiro faz o primeiro gol dele e diminui no Sesc Venda Nova de novo. 3 para o Cruzeiro, 1 para a equipe do Atlético, ou melhor, 3 para o Galo, 1 para o Cruzeiro, no toque de cabeça ali do Pedrão. Meio bobo esse gol, vai, Viegas. Pois é, aquilo que eu falava, né, Gustavo? É a atenção nesse último lance, nesses últimos momentos da partida, justamente... Vai lá. Olha o Alisson dominando na cara do gol, pegou o Guimeiro na sobra, Cadu pra fora! Não pode perder um gol desse. Não pode perder um gol desse. Aos 40 minutos do segundo tempo, Cadu na cara do gol. Olha só de novo aí o lance. Olha o Alisson na cara do gol. Defesaço do Otávio. Depois o Cadu finaliza. A bola vai pela linha de fundo para a loucura do banco de reservas, hein, cara? O Gustavo, até o próprio Léo Silva também falou, esse gol não pode perder. E o Eduardo Oliveira, o Gustavo, desistiu da mexida, viu? O Vitor Graziani já voltou para o aquecimento. Ô Gustavo, é o que eu falava aqui antes do gol do Cruzeiro, né? Esse ponto de atenção que o Atlético tem que ter. Tentou agora, né? Um lance desperdiçado, agora era uma chance praticamente feita para o Atlético, para poder justamente... reduzir essa vantagem que foi perdida, né? Mas o Cruzeiro consegue descontar. Aí a gente vendo no lance novamente, ó. O Alisson consegue uma boa jogada. Ele tenta finalizar, o Otávio resvala na bola. E aí o Cadu, ele em cima da linha ali, ele perde. Mas é esse ponto de atenção que o Atlético tem que ter para não
permitir que essa vantagem se diminua ainda mais, né? Um lance bobo, como você disse, uma cobrança de escanteio, o Pedrão conseguiu subir, o Pedrão fez uma partida consistente, assim, gerou o lance também do gol contra, mas faz agora o gol do Cruzeiro, né? Um momento de falta de atenção ali da defesa alvinegra que gerou esse gol. Temos ainda, pelo menos aí, acredito que uns 8 minutos de jogo, né? Por conta das paralisações que tivemos nesse segundo tempo. É muito importante que o Atlético consiga se organizar, consiga manter a cabeça no lugar. Já tivemos a alteração, né? Tem mais zagueiro em campo, mas segurar essa vantagem agora e aproveitar, às vezes, um espaço que surgir no contra-ataque é melhor do que abrir o time e permitir que o Cruzeiro avance, né? Olha, por exemplo, nesse lance agora, temos aqui, ó, o camisa número 18 do Cruzeiro, né? Que é o Fernando, é o artilheiro, tá sozinho aqui, é um ponto de atenção que o Atlético precisa ter na construção dessas jogadas e, na verdade, né, construção de jogadas do Cruzeiro e também no sistema defensivo. A gente não pode dar essa abertura pro Cruzeiro reduzir essa, a desvantagem. Gustavo. Carol, vamos lá. Gustavo? Oi, pode falar. E teve alteração na equipe do Galo. Tá saindo o Alisson machucado, ali mancando bastante. E entrou o camisa 17, João Rafael. Tá, então, João Rafael em campo, camisa número 17. João Rafael, que é da categoria sub-17 do ano passado, subiu pro Galo sub-20 esse ano. E na sua estreia pelo sub-20, inclusive, no jogo pelo próprio Mineiro contra o Santa Ritense, fez um gol. Ele que tem 2 gols na competição, aí o João Rafael em campo. João Rafael, que é meio campo, né, o Gustavo? Então o Eduardo Oliveira tira o atacante, que é o Alisson, coloca mais um jogador ali para administrar esse meio campo, para poder justamente tentar frear o Cruzeiro, tentar frear esse abafo, esse gás final que a equipe adversária tá dando. Olha o lançamento, bola do Fernando. Recupera ali o Atlético. Olha o Chapeuzinho. Completou o Chapeuzinho, Jadson. Toca pro Matheus e Zepe. Zepe, ele e o Japa. Japa e Zepe. Zepe e Japa. É melhor o Japa. Faz o passe no meio. Recupera o Atlético. Boa ali o Cadu. Paulo Vitor no carrinho, no chão. É clássico, é semifinal. Lançamento pro ataque, bola muito forte pro João Rafael, lateral pra equipe do Cruzeiro. 43, quase 44, por enquanto 3 para o Galo, 1 para o Cruzeiro. Essa que é a semifinal, o jogo da ida da semifinal do Campeonato Mineiro Sub-20. A outra semifinal é entre América e Coimbra. Na sexta-feira, o Coimbra jogando aqui mesmo no Sesc Venda Nova, comando de campo do América, venceu por 1-0 o Coimbra, que joga no domingo que vem em casa com a vantagem, assim como o Galo. 7 minutos de acréscimo, Gustavo. Juizão, então, promete jogo até os 52 minutos. E aqui rouba o Fernando. Vitinho, Fernando. Faz o passe pro Guimeira. Olha o Robert na grande área. Bateu cruzado. A bola passa e vai pra fora. O Cruzeiro vai chegando, hein, Viegas? Tá perigoso. Tá perigosíssimo, é isso. O Cruzeiro tá achando os espaços que não achou no primeiro tempo, provavelmente pelo cansaço físico também dos atletas ali da nossa defesa, mas também é pelo momento do jogo, né? O Cruzeiro tá precisando diminuir a vantagem e tá achando esses espaços. Tô chamando a atenção, o Fernando tá sobrando sempre aqui por esse canto esquerdo. Ele tá conseguindo desviar da marcação, tá virando opção de passe, da mesma forma que o Ian estava sendo para cima do Dorival no começo da partida. Então é importantíssimo que o Atlético consiga, nesses 7 minutos agora que temos ainda de relógio, identificar e frear essa construção de jogadas do Cruzeiro para a gente não ter lances como esse que tivemos agora. A bola passou muito próxima do gol. E agora o Galo vai tentar diminuir um pouco a velocidade do jogo, mas isso não é um jogo interessante para o Cruzeiro, esse jogo mais lento nesse momento. Então vai ser pressão da equipe adversária para poder justamente tentar acelerar esse jogo. Eles querem diminuir a vantagem. O Atlético não pode ceder a essa pressão, tem que continuar a construir a jogada e finalizar com qualidade, mas também saber se defender. Falta em cima do Cadu, já cobrado pelo Caio Ribas. Rômulo. Lançamento do Rômulo pro João. Muito forte. Ô, Carol, o Eduardo não tá gostando muito, né? Manda o time pra frente. Consegui ver esse gesto dele falando pro time pra frente, né? Pra ir pro ataque.
Exatamente, o Gustavo. A ideia do Eduardo é que a equipe não recue, né? Continue indo para frente, não caia na pressão do Cruzeiro, que vai tentar a todo custo fazer mais um gol. E é isso que ele não quer, que a equipe recue. Você observa, né, Gustavo, que o Atlético diminuiu as linhas de marcação, o que foi o grande trunfo desse primeiro tempo, que foi a marcação alta, a pressão em cima do adversário. Tudo bem que perdeu algumas peças, teve que alterar o esquema tático, mas o Cruzeiro já tem uma liberdade muito maior para sair com a sua bola. Agora, por exemplo, tem todos os atletas no campo de ataque do Atlético. Pois é, reta final, vem aí emoção, hein? Vem aí emoção, se fosse você, apertava os cintos e vamos junto, vamos nessa reta final de jogo. 3 para o Galo, 1 para o Cruzeiro, reta final, jogo da ida, tem o jogo da volta na semana que vem. E aqui parte o Cadu, dispara o Cadu, abre na ponta, passe errado do Cadu, bola para o Japa. Japa, segue o jogo, sentiu o Cadu, hein, sentiu o Cadu. E lá vem o Cruzeiro, Japa bem na marcação. Fiquei com a impressão que foi na bola ali o bote do Jadson, o juiz não entendeu assim. E marca a falta para a equipe do Cruzeiro. Na verdade foi o Kaique, né? Foi o Kaique ali e sentindo bastante o Cadu, né, o Carol? Sentindo bastante a panturrilha esquerda, o Cadu recebe o atendimento médico nesse momento. Pois é, preocupação aí para o técnico Eduardo Oliveira. Eduardo que não pode mais mexer, né? Já parou o jogo aí as 3 vezes, não pode mais mexer. Preocupação aí para o Cadu. Ele que tá sentindo cãibras, né? Ao que tudo indica, cãibra ali o Cadu. Leva a mão também ao joelho. Você acompanha no detalhe ali o Cadu sendo retirado por maca. Vai pro sacrifício, né? 48, o juizão prometeu o jogo até os 52. Vai pro sacrifício. Enquanto isso, o Cruzeiro tem falta, falta perigosa. E quem vai pra cobrança é o Fernando. Vai pra bola o Fernando. 48 minutos. Autorizado. Vai para a bola o Fernando. Fernando na cobrança. Átila. Tranquilo. Tranquilo defende ali o Gabriel Átila. E aí, pelo fato do Eduardo Oliveira não conseguir mais mexer, não poder mais mexer, já parou o jogo 3 vezes, o Cadu vai ter que ir para o sacrifício. Vai o Jadson. Na linha de fundo, Jadson pedalou, tocou pro Izep, boa bola, Matheus Izep bateu pro gol, bola pela linha de fundo. O Izep pegou embaixo da bola, pegou de um jeito que a bola fez uma curva e foi morrer lá fora, bola pro fundo. Olha só, de novo, primeira pedalada do Jadson, a finalização do Izep, olha a curva que ela faz e vai pra fora. O Zé finalizando aí de perna esquerda, né, Gustavo? Essa foi, na verdade, uma das primeiras participações efetivas de perigo, assim. Não vou falar de tanto perigo, porque a bola foi bem pra cima do gol. Mas o Izep ainda não conseguiu se destacar tanto nesse jogo específico. Provavelmente pela mudança de postura do Cruzeiro nesse segundo tempo, ainda ele não conseguiu achar esses espaços, ter essa liberdade pra poder construir as jogadas. Mas tô gostando de ver o Izep vai pegando confiança. A bola que sobrar pra ele pode morrer no fundo das redes. Fernando driblou, ferrando, bateu do desvio na trave! O Fernando trouxe pro meio, ele bateu pro gol, a bola bateu na cabeça do Rômulo e foi no travessão do Gabriel Átila. A trave é preta e branca, pela segunda vez a trave salva o Gabriel Átila. É escanteio pro Cruzeiro, 50 minutos, cruzamento, a bola na grande área, faz o pivô, Vitinho bateu pro gol, caiu o Ribas, fecha a porta, escanteio pra equipe do Cruzeiro. Escanteio pro Cruzeiro, 50 minutos, reta final, fim de jogo aqui, final de jogo aqui no Sesc Venda Nova. Juizão prometeu o jogo até os 52. Reta final, Cruzeiro vai tentando diminuir e tem agora na bola parada uma chance perigosa. Escanteio, olha o cruzamento, a bola viajou, toca de cabeça e bola vai pela linha de fundo. Tiro de meta para o Gabriel Átila e vamos chegando aí na marca dos 50, quase 51, reta final de jogo. Repito, vamos até os 52, vamos entrando agora sim no último minuto de jogo. Vai, pode ir, Jadson. Bola pro Jadson. Lá na frente, sobra com o Izep, dominou, Matheus Izep. Izep limpou com categoria, aí 3 em cima dele, não deu. Caio Ribas, abre da ponta.
Bola pro Kaique. Kaique pro Jadson, sobrou pro Izep no meio, na confusão, no bate-rebate. A bola sobra com o Cruzeiro. Lançamento, bola pro Fernando, condição legal. Condição legal, lá vem, esse é o Guimeira. Guimeira na grande área, Guimeira limpou, Guimeira bateu pro gol. A bola bate na cabeça do Rômulo e sobe. E sobra com Guimeira. Deixa pro Vitinho, na grande área, Vitinho cruzou. Tira a zaga do Galo, escanteio. Escanteio para o Cruzeiro. E agora o jogador do Galo cai ali. E o Eduardo Oliveira fica na bronca pedindo para levantar. E a confusão ali na grande área, hein? Aí não. Confusão ali na grande área. O Gabriel Átilo, banco de reservas inteiro, se levanta. Você acompanha o detalhe. A confusão ali envolve o Juan Santos, né? Olha aí, ó. O Juan Santos na confusão. O Léo Santos também vai ali. O juizão vai tentando apartar. Vai pondo panos quentes na briga. Pequena confusão, até o preparador físico do Cruzeiro entrou em campo ali para acalmar os ânimos. E daqui de cima eu vi que deu mais um, viu? Juizão deu mais um. Vamos então até os 53, porque o 52 já passou. Vamos então até os 53. O banco do Galo inteiro de pé. É escanteio para o Cruzeiro naquele que pode ser o último lance. E agora amarelo para o preparador físico do Cruzeiro. Como eu disse, ele invadiu o campo para tentar acalmar a confusão. É escanteio para o Cruzeiro. Bola na grande área, levantada, afasta Renan. A sobra do Cruzeiro na confusão. Tira Romulo, lateral para o Cruzeiro. Lateral para o Cruzeiro. O banco do Galo pede o fim do jogo. Juizão vai autorizar o lateral. Lateral para o Cruzeiro. 53 minutos. Tem bola na grande área. Joga lá dentro, Léo Santos afasta. A sobra com o Matheus Izep no meio de campo. Agora vai jogar lá atrás. Juizão não termina. Juizão quer jogo, hein? Juizão quer jogo. Já passou dos 53 que ele deu. E a bola vai saindo. Saiu não, hein? Bola pro Luiz Fernando. Bola acaba saindo. Saiu, né? Saiu. Bandeirinha aponta que saiu. Lateral pra equipe do Atlético. E você vê o banco do Galo inteiro de pé. Que é o fim do jogo. Não tem bola, não tem bola. Juizão Rafael Monstein Alves quer jogo, hein? E agora sim, ele apita fim de papo no jogo. Fim de papo no Sesc Vila Nova. O Atlético bate o Cruzeiro. 3 para o Galo, 1 para o Cruzeiro. No primeiro clássico da semifinal, no jogo da ida da semifinal do Mineiro Sub-20. Deu Galo! 3 para o Atlético, 1 para o Cruzeiro. Grande vitória do Galo, grande vantagem do Atlético para o jogo da volta no sábado que vem, hein, o Viegas? Jogo com emoções aí no final, né, Gustavo? A gente viu até um princípio de confusão ali entre os atletas, mas é uma vitória importante conquistada pelo Galo. O Galo teve mais dificuldades no segundo tempo, principalmente no final desse segundo tempo, em que o Cruzeiro adiantou bastante as linhas de marcação. O Galo sofreu com a perda do Vitor Gabriel, né, do Vitinho, lateral direito, substituído, porque o Fernando começou a despontar muito aqui pela esquerda, e o Cruzeiro apostou na jogada com o Fernando, nas jogadas construídas aqui com bola aérea, que originaram, inclusive, esse primeiro, o gol do Cruzeiro. A Carolzinha parece que daqui a pouco já está posicionada com o atleta, ainda não, daqui a pouquinho ela vai chamar a gente aqui e a gente vai mostrar os melhores momentos também, mas é isso, uma vitória muito importante do Atlético conquistada, jogou muito no primeiro tempo, anulou completamente o time do Cruzeiro na primeira etapa e aí a gente teve um jogo já oposto no segundo tempo. Diga lá, Carol. Estou aqui agora com o Alisson, que fez um belíssimo gol de falta. Alisson, um jogo quente, principalmente no finalzinho, mas o importante é que o Galo saiu com a vantagem hoje. Estou muito feliz, né? Muito feliz pelo grupo, muito feliz por mim também, que estava um pouco de tempo sem jogar. Agradeço à diretoria, agradeço à comissão por confiar em mim, me dar esses minutos. É uma vantagem muito boa que a gente conseguiu abrir nesse primeiro tempo, que o professor falou, né? E a gente vai seguir trabalhando essa semana com humildade, com o pé no chão, porque a gente sabe que não é nada ganho ainda. Mas a gente vai jogar com raça, com determinação de novo, para que a gente saia com a vitória. Ô Alisson, e até ontem você estava relacionado, né, no time profissional, naquele jogo contra o Botafogo. Hoje está aqui pelo Sub-20. É muito legal também essa integração entre o time profissional e também as categorias de base.
É, eu acho que é muito, muito, muito bom para o meu processo, né, de subida. Tá lá integrado com o grupo é muito bom para pegar experiências, para pegar as instruções, os conselhos. É muito importante jogar também, né? Eu entendo que às vezes a gente não vai ter muita oportunidade quando a gente quer, mas tá lá no meio, podendo descer para jogar um pouco, é muito bom para mim. Eu tô tranquilo com esse processo. Eu espero fazer minha parte em qualquer lugar que eu tiver. Obrigada, parabéns pelo gol. Com vocês aí em cima, daqui a pouquinho eu vou tentar falar com o técnico Eduardo Oliveira, se ele já não tiver descido. Beleza, Carol? Assim que você tiver Eduardo, se tiver Eduardo, você nos aciona aqui na Galo TV. Grande vitória do Atlético, bate o Cruzeiro 3-1. Gustavo. Vamos lá, Eduardo Oliveira, técnico do Galo aqui na Galo TV. Exatamente, já estou aqui agora com o técnico Eduardo Oliveira. Eduardo, um jogo quente, como eu falei, principalmente no finalzinho, mas o importante é que o Galo saiu de hoje com uma vantagem, mas tem que ficar atento porque tem o próximo jogo na toca, né? Eu acredito que a vantagem é resultado do trabalho dos jogadores. Achei a equipe bem postada, eu achei que a equipe estava concentrada. Eles queriam muito jogar esse clássico, né? Então agora a gente tem tranquilidade, comemorar essa vitória, mas a partir de amanhã já focar no jogo da volta e entender que não tem nada a ganho. É muito pé no chão, é valorizar esse processo de formação de cada um deles para que a gente possa definir a nossa situação no próximo final de semana. Obrigada, Eduardo. Parabéns pela vitória. Com vocês, Gustavo Viegas. Muito bem. Já agradeço a participação da Carol Teixeira aqui na nossa live. Muito obrigado, Carol. Mas agora, antes da gente encerrar, bora recapitular tudo o que aconteceu nesse jogo. E olha que foi muita coisa, viu? Melhores momentos de Galo 3, Cruzeiro 1. Gustavo, como eu dizia, então, né, vitória importantíssima para o Galo, né, esses lances ainda do primeiro tempo, foram dois tempos distintos aqui no SESC Venda Nova, né? No primeiro tempo o Cruzeiro até teve mais, melhor dizendo, no início do primeiro tempo, né, os dois primeiros lances foram de responsabilidade do Cruzeiro, mas o Atlético conseguiu se impor rapidamente nesse primeiro tempo, né? Foi com uma formação com três atacantes e conseguiu impor um ritmo muito intenso para cima do Cruzeiro, marcando muito alto na saída de bola, né? O Eduardo conseguiu identificar um pequeno espaço que estava aparecendo ali, permitindo que os jogadores do Cruzeiro ficassem soltos na grande área, e isso foi corrigido antes dos cinco primeiros minutos de jogo. E aí o Atlético começou o amassa, né? Conseguiu, né, aquela bola no travessão, no lance do Paulo Vitor. E aí as oportunidades do Cruzeiro se limitaram a lances de bola parada, mas que o Gabriel Atla estava muito inteiro na partida. O Atlético conseguiu construir boas oportunidades no primeiro tempo, principalmente com esse cara aí, ó, que está no seu vídeo, que é o Ian. A boa parte das jogadas começou aqui do lado dele. Ele foi para cima do camisa 2 do Cruzeiro, do lateral direito do Cruzeiro, esse que acabou de cobrar esse arremesso aí, e conseguiu ter muita liberdade para poder trabalhar na construção das jogadas, que eram rápidas. E aí a gente teve esse pênalti, né? Foi um dos lances determinantes também do primeiro tempo, um pênalti cometido que o Isaac fez a cobrança e perdeu, infelizmente, né? Ele cobrou nas mãos ali do goleiro Otávio. Otávio conseguiu fazer a defesa, mas foi determinante porque o Atlético não se abalou ainda nesse primeiro tempo. E aí a gente tem o lance do gol, né? O Ian consegue pra cima da marcação fazer um belo cruzamento na cabeça do Caio Ribas, que também teve muita tranquilidade e qualidade técnica para poder finalizar. Ele cabeceou tirando do Otávio, mandou a bola praticamente na gaveta, né? E aí a gente destaca também a qualidade, a frieza do Ian para poder driblar ali o marcador e fazer o cruzamento que originou esse primeiro gol. E aí o Cruzeiro tentou mais alguns lances também, né? Tentou arriscar de fora da área. O Gabriel Atla não conseguiu trabalhar, não precisou ser tão acionado nesse primeiro tempo. A gente tentou aí, teve dois lances de voleio ainda no primeiro tempo, tivemos lances de letra também. O importante é que o Atlético fez uma pressão muito grande no primeiro tempo de jogo, conseguiu ir para o vestiário com a moral um pouco mais elevada para poder voltar para a segunda etapa. A gente está finalizando aí alguns lances ainda do primeiro tempo. Esse é o último lance, que são os lances de letra, de fato, que o Atlético tentou.
para finalizar a primeira etapa. No segundo tempo, o cenário mudou um pouco de figura, né? O Atlético conseguiu, tentou ainda iniciar a partida impondo o volume de jogo, mas o Cruzeiro conseguiu identificar o buraco que estava aparecendo ali na lateral direita com o Dorival. O Dorival foi substituído e aí o Cruzeiro conseguiu se achar mais no jogo. O Atlético não conseguiu imprimir tanto mais volume, né? Teve algumas finalizações, mas o Cruzeiro conseguiu se achar no jogo nessa segunda etapa e fez mais pressão. E aí a gente tem o lance, né? A gente tem algumas cobranças de falta. Esse aí, o Alisson. O Alisson tentou cobrar direto pro gol. Ela foi por cima do gol do Gabriel Atla. Mas aí o Atlético sofreu um pouco mais, né? O Cruzeiro começou a arriscar mais de longe, começou a ter espaço para poder construir as jogadas. E aí a gente teve esse lance, né, Gustavo? Um lance bizarro, lambança, né? Assim. Pedrão foi fazer o recuo pro Otávio, o Otávio tava cochilando, e olha lá, essa olhadinha que eu falei na hora do lance, né? Ele olha pro Pedrão e fala assim, pô, mas essa aí tava dominada, né? Foi falha do goleiro. E aí, no segundo tempo, a gente teve a entrada do Fernando, né? Que é um dos destaques do Cruzeiro, que deu trabalho pra defesa alvinegra. E aí, o terceiro gol, que foi do Alisson. O Alisson também com a sua qualidade. O Alisson tava tendo dificuldades pra jogar contra o Japa, que é outro destaque do Cruzeiro. É um jogador de força física, conseguiu impor dificuldades ali pro Alisson no mano a mano. Mas ele tem qualidade e fez esse gol de falta, né? Uma batida seca no canto esquerdo ali do Otávio, ele pulou, não conseguiu, bateu por cima da barreira o Alisson, que foi o terceiro gol do Galo, né? A gente teve esse lance também, que o Alisson tentou finalizar pro gol, a bola sobrou ali, se não me engano, pro Renan. O Renan acerta a trave e o rebote, né? O Otávio, goleiro do Cruzeiro, conseguiu fazer a defesa. Se ela tivesse batido ali, às vezes, nas costas dele, ela teria ido pro gol. No segundo tempo, a gente teve também algumas mudanças no Atlético, né? Tivemos a substituição do Vitor Gabriel, que estava mandando muito bem na lateral, e também a perda do Ian. E aí o Cruzeiro consegue crescer no jogo, né? Esse aí que finalizou é o Fernando, justamente, mandou essa bola na trave, e aí a gente tem o gol do Cruzeiro, originado já aí nos minutos finais aí da partida, né? Na metade do segundo tempo, que coloca e que evidenciou, na verdade, essa pressão que o Cruzeiro estava tentando no segundo tempo. E aí a gente teve esse lance também marcante, poderia ter sido o quarto gol do Cruzeiro, né? A gente perdeu esse gol em cima da linha. Mas o importante é que o Atlético, ele conseguiu ali no final segurar essa pressão do Cruzeiro. A gente tem que reconhecer, foi um volume de jogo maior do nosso rival nessa segunda etapa, né? O Atlético precisou fazer algumas mudanças, teve que colocar mais zagueiro, perdeu ali o atacante, perdeu também o Alisson, foi substituído pelo João Rafael, o Ian foi substituído nesse segundo tempo, então diminuiu um pouco o volume de jogo nessa segunda etapa, mas consegue a vitória e leva vantagem. A gente teve a participação do Matheus Izep também, né, que é sempre muito, muito desejado pela torcida, né, pelo que tem construído nessa temporada, vem fazendo uma boa temporada o Matheus Izep, mas ele não conseguiu se destacar tanto, principalmente por esse volume de jogo que o Cruzeiro adotou no segundo tempo, que forçou o Atlético a se defender um pouco mais. Então o Izep não conseguiu ter tanto destaque, apesar daquele lance cobrado que foi por cima do gol. Importante, Gustavo, a gente finalizando os melhores momentos agora, é a vantagem construída. O Galo vai para a Toca da Raposa 2 com 2 gols de vantagem. É um bom caminho para a final do Campeonato Mineiro Sub-20. O jogo da volta, então, domingo que vem, 24 de setembro, às 3 horas da tarde, na Toca da Raposa 2. O Galo se classifica com empate ou pode até mesmo perder por um gol de diferença, que se classifica para a grande decisão. Viegas, muito obrigado. Agradeço também a Catarina Teixeira, toda a nossa equipe de retaguarda, nossos cinegrafistas, nossas assessorias de imprensa também. Muito obrigado. E assim a gente encerra um super fim de semana aqui na Galo TV. E semana que vem tem mais, hein? Tem Galo e Cuiabá no sábado que vem. Se inscreva, continue com a gente. Galo TV, transmitindo paixão.